E aí, pessoal, Rio de Janeiro, olha essa casa de muro azul, essa casa é clássica. Primeiro, põe exclusivo na tela, põe exclusivo, porque essa matéria deu muito trabalho para marcar. Ela não dá entrevista, ó, há anos. Ela é um ícone do Brasil. Ah, ela bombou nessa época aí, uma mulher das mais lindas do Brasil, foi eleita a melhor playboy da história. Mas além de tudo, ela é minha amiga, eu amo demais. Nós temos uma conexão muito incrível, que você vai saber dessa conexão aqui hoje. Vamos conhecer a casa dela? Olha, exclusivo, põe exclusivo, põe, por favor. Valeu, vamos embora. Dá licença. Oiê. Dá licença. Olha. Depois fecha a porta. Pode entrar? Por favor. Luma! Olha! Olha a recepção! Cara, que lindo! Tô tendo um piano! Cara, que saudade! Oi, nossa senhora! Garoto. Como é que você tá? Como é que A gente reservou esse encontro pra ser de verdade. É a primeira vez. Eu não entrei antes, né? É verdade? Não entrei antes. Cara, muitos anos que a gente não se vê. Eu quis fazer uma... Só uma cena, né? Sentada no piano, porque eu não toco. Mas eu achei que compunha. Foi lindo. Eu vi o dedilhado. Foi lindo. É. Como é que você tá? Tô bem. Eu tô bem de te ver. Você tá ótima. Olha... Eu falei, você sabe que a gente não vai fazer entrevista, isso foi assim uma cilada pra gente se encontrar. Sim. Pode desligar, obrigada, não vai fazer entrevista. Cafezinho, não, era por só quê? Pra gente se ver. Por que isso? Porque uns 14 anos a gente não se vê. É, eu acho que eu te vi na Sapucaí, não vi nenhum dia na Sapucaí. Pode ser, pode ser eu sou que meio exagerada. Antes eu te vi nas frisas, que você sempre compra frisa. Sim, sim. É, mas faz muitos anos. Faz. E a gente, não, eu te sigo, eu sei de você, porque tem rede social, pra gente não perder os amigos de vista. Que bom. Sim. Aí a gente... Mas eu falei pra todo mundo da nossa conexão, né? Sim. Depois a gente, se quiser, você fala. Sim, sim, temos. Conexão espiritual. Exatamente. É engraçado que eu não fico muito atenta a tudo que tá em volta. As coisas acontecem. E normalmente quando eu durmo. Aí, às vezes, eu acordo, acho que mais 4 vezes já, que eu acho muito. E a primeira coisa, eu penso nos meus filhos, rezo, aí eu falo, é Léo. Passo a mão no telefone e te procuro, te cato e te acho, porque é uma coisa impressionante. É, eu não tenho muito isso, porém, eu tenho com pessoas próximas que eu convivo e a gente não convive tanto. E eu não posso nem falar que é coisa de outras vidas, porque isso aí já vai para um outro rumo de conversa. Que... Mas é o seguinte, teve um problema meu no passado, muito, muito emblemático, que eu fiquei internado e ninguém sabia. Ninguém sabia. E Luma me procurando. Me procurando, Jesus. Ligando para todo mundo. É. Ela cismou. É, ela sonhou uma coisa? Mas que sonho foi esse? Mas várias vezes. Mas nesse dia específico? Não, a última eu tava vez internado. Que já tem... Mas o que está mais forte na minha memória foi o último que eu tive. Porque eu acordei umas 4 da manhã, dormi de novo, aí sonhei com a minha mãe, que já se foi, você, várias crianças e eu. E aquilo me marcou muito, porque... Eu queria falar com você, minha mãe te dando uma bronca, numa boa, mas ele não prestando atenção na minha mãe. Não. Eu falei assim, mãe, deixa ele, que ele é muito inteligente. O que você está falando, ele só vai computar o que ele quer. Nisso você sai do meu sonho com uma criança loura. E eu, Léo, volta aqui, eu quero falar com você. Era uma coisa minha. Aí você falou, não, eu tenho que ir embora. Acordei, primeiro eu penso em Tori Olin, claro, coisa de mãe. Claro. Rezo. Eu falei, é Léo, aí vai 7 horas, 8 horas da manhã e procura e liga e cata e ele não me atende. Aí vou pro teu, como é que chama aquele DM do Instagram? Sim, sim, a minha equipe. Fico atrás, não sosseguei. Não, ela escreveu, sonhei com você.
É. Que houve? Cadê você? É, fiquei atrás, eu não descansei. É. Até que uma boa alma me deu a notícia, mas outras vezes também. É. A nossa conexão é muito forte. Vamos dar uma pausa aqui pra gente falar algumas coisas em off. Daqui a pouco a gente volta, a gente vai poder gravar a entrevista, né, Lu? Sim, é uma brincadeira. Tá, me assustei agora. Tá. Eu me assustei. Tranquilo. Cara, eu já estive nessa casa há muitos anos. Há muito tempo. Umas duas ou três vezes que eu estive aqui. Um livro. Não, teve... Olha só que eu lembro. Olha, você vai dizer que... Eu lembro. Você foi anunciada rainha de alguma escola. Tava a imprensa ali fora. O Ike servindo salgadinho. Sim. Você lembra disso? Agora deixa eu te falar. Ah, foi dos bombeiros, lembra? Não, não foi nessa casa. Não foi? Também é muita coisa pra você lembrar. Não, não foi nessa casa. Você conhece era muita gente. Botânico. Era nessa rua. Porque eu me separei, mas eu continuei na mesma rua. Ah, né? seu ex-marido mora aqui nessa rua? Mora aqui. É seu vizinho? Sim. Cara, a visão que a gente tá tendo aqui é da lagoa. É a mesma vista. É a mesma vista. É. Depois a gente pode abrir pra mostrar? É linda. A gente tá à noite. É lindo. Você vê a lagoa inteira. É, aqui realmente é um ponto do Rio que você vê a lagoa, você vê o Cristo, você vê o Pedra Dois Irmãos. Gente. O jockey. Eu tô quase transformando isso num ponto turístico, entendeu? Assim, cobrando entrada. Abre pra visitação ali. Gente, que vai ter de turista aqui. É lindo. Não a é? Cidade da gente é linda. É uma preciosidade. É, sim. Eu acho também. Todo mundo que vem aqui fica... A casa é simples. Minha casa é simples, é... E as pessoas riam. O câmera riu. Não, o câmera riu. Eu digo assim... Olha essa aula. Não, olha essa aula. Ó, sofazinho de florzinha. Sim. Minha oncinha. Sim. Sofazinho de gato. Sua oncinha por quê? Você gosta de onça? Sim, essa eu ganhei de presente. Então... Ah, lindo, hein? É. Mas mostra a onça ali, por favor. A vista que é a coisa legal daqui. Não precisa ter muita coisa. Não, sim. Mas o azul... É predominante. Eu gosto. O azul na parede da sua casa. É. Que sempre foi azul. Eu acho que sim, mas aqui é uma casa muito solar. Então ele vai desbotando. Eu sim. Perco cortina, perco móveis, porque eu não quis fechar a paisagem. Aí o que que acontece? Não, porque o grande barato é isso. É o quadro. É o quadro. Eu não tenho nem parede pra botar quadro, verdade, porque verdade. Eu deixei com vista. E esse vidro, é o meu quadro. Vidro. É pra você ter a visão. Porque, só que aí vai queimando o móvel e eu vou deixando. Vai o tempo, né, com sol. Sim, sim, sim. É uma casa muito solar, eu adoro. Você gosta? Quando você acorda, você abre essas portas? Chega pra cá. Eu durmo lá em cima. Quando você acorda, você não vem pra cá? Não durmo na sala, não. Eu sei. A casa é simples, mas eu tenho um quartinho. Eu sei. Não, é. Mas, gente, olha isso. Abro uma. Sim. É chocante isso. É. Aqui, ó. Pode abrir pra gente? Eu olha tenho... isso. É. Eu não lembro dessa piscina. É então não era aqui mesmo, não. É descortinado, né? É uma coisa que olha é... isso. Olha isso. Aqui é o Rio de Janeiro. É. A Lagoa Rodrigo de Freitas. O tempo está encoberto hoje. A gente consegue ver o Cristo Redentor. A gente vê ali todas... Nossa, essa... O Cristo é aqui para a direita, ah, o Cristo em cima. É aqui direita? Mas realmente o tempo está fechado. Ali embaixo à direita é o Jockey. O Jockey Club, sim. É, só que a noite hoje ela não tá aberta, ah, né? O Jockey que tá iluminado. É, o Jockey iluminado, sim. Atrás tem a Rocinha, a Pedra sim, da Gávea. Sim, sim. Eu acho o Rio deslumbrante. É uma cidade de água e montanha que a gente fica... E todos os dias eu fico deslumbrada com essa vista. Eu não me acostumo. Não? Eu moro nessa rua... Ah? Ai, gente. Há 30 anos. 30 anos? É. Agora, deixa eu fazer uma pergunta. Que é uma pergunta que é a primeira pergunta. Eu nasci aqui. Você nasceu, né? 30 anos, então eu nasci aqui. Nasceu aqui. Deixa eu fazer a primeira pergunta. Por que tanto tempo sem dar entrevista? Porque eu acho que já tem muita gente falando sem muitas novidades. E eu fico observando, só que eu sou uma pessoa que eu sou muito seletiva. Vou dizer assim, eu não queria falar mais do mesmo, porque além de eu ser uma pessoa assim muito... Eu conheço meus passos e eu acho que as pessoas já sabem de tudo de mim. Então eu estaria falando mais do mesmo. E talvez isso aconteça com as entrevistas que eu vejo. Como eu conheço bastante aquelas pessoas, eu falo assim, ela está falando a mesma coisa.
Para mim. Mas você não quer cair nesse? É, só que para outras pessoas, tem muita gente que não conhece a história. Mas as pessoas que eu gosto e que são pessoas que eu tenho estima até hoje, praticamente são as mesmas. Então eu já conheço essas histórias, por isso que eu acho que estão repetindo, mas não estão, porque tem gente nova ouvindo. Mas eu acho que eu nunca tenho muita novidade para contar. Mas você tem uma vida deslumbrante. Você sabe. Eu acho que minha vida é bem simples e pacata. Ah, para! Luma acho... de Oliveira. Eu acho quem, que não é de interesse. Quem no Brasil pode ser considerado um ícone nacional? Só você. Não. Algumas, outras mulheres. É. Mas são poucas. Não pode botar 10 mulheres no Brasil. Mas eu tiro assim, quando eu vejo essas pessoas, homens e mulheres, e que eu já conheço, porque quando eu gosto meio que pra sempre. É difícil uma pessoa me decepcionar. Mas você não recebe novos favoritos? Você não cria novos? Sim, tá, sim, tá. Sim. Agora eu estou conhecendo bastante biólogos. Então são pessoas biólogos, por causa das onças. Ah, das onças. É. Agora eu lembrei. Agora que eu lembrei, então, gente. Então é um ramo novo. Mas todas essas pessoas que eu curto já há muito tempo, eu sou muito fiel nisso, e essas pessoas assim que eu escolhi, escolhi não, né? Que chegaram como ídolos na minha vida, elas continuam sendo muito legais. Então para mim não é novidade. Aí eu falo, ai, ele tá falando de novo a mesma coisa, pra mim. Então, eu sempre cara, penso cara, seu sorriso que... continua maravilhoso. Não. Seu sorriso é maravilhoso. Você sabe que muda, né? Muda o dia. Você sabe, né? Ai, gente, não sabia, sabe. Não. É um meio Juliana Paz. Ah, sim. Você sim, concorda? Sim. A Juliana igualzinha. Sim, é porque quando ela ri de verdade, né? Não, e é um... E é, vem uma luz, né? Vem uma luz. É, ela é uma dessas pessoas que eu admiro você muito. Você admira muito? Admiro. Eu acho ela uma excelente atriz. Sim. E como ser humano também uma pessoa... Sim, também acho. De verdade. É. Ela não vive um personagem. É. Ela não vive um personagem, ela vive a vida dela. E quando ela começa uma novela, eu falo lá, vem Juliana arrebentando. É verdade. E eu faço questão que ela saiba, porque às vezes eu me comunico com ela. Você fala com ela? Sim. Uhum. Inclusive meu sobrinho, não, o filho do meu sobrinho... Estuda com o filho dela. Enfim, então eu não acho que eu tenha novidades. Tem sim, vamos falar da sua vida. Você deve ter muitas novidades. Posso mostrar aqui de fora? Aqui de fora. Não, sabe por quê? Ah. Porque eu vou pintar a casa e ela não tá bacana. A vista é tão linda então pra tá, cá. Então tá, vamos focar. Mas tem umas sacadas aqui. Mas pra lá é mais tudo bem, mas não vou mostrar, mas vamos falar. Aqui é seu quarto? Sim, eu tenho um quarto. A gente pode mostrar o quarto, mano? Não, porque eu preciso pintar essa casa. Não liga de pintar, não, gente. Não, mas não tá apresentável. Olha eu tô bem, eu tá tô apresentável. Tá maravilhoso. Mentira. Tá maravilhoso. Você fez alguma coisa? Algum curto, seu curto. Não, você fez alguma coisa no rosto? Não. Nada? Não. Não, botox. As pessoas, não, ao contrário, né? Porque se eu tivesse feito, eu não estaria com tanto. Gente, só, aquela, você pega só esse lado. Não, ao contrário. Era até pra fazer, mas eu fico um pouco... Você não fez nada? Nunca uma cirurgia plástica? Já. O quê? Seio? Seio, já fiz uma lipoaspiração que não deu certo. Não? Não, o que deu certo mesmo foi muita malhação e seio. E há muito tempo eu já consertei o nariz. Ah, tá. Eu me lembro, eu acho me lembro que era muito grande bem pro meu rosto. Numa reportagem que eu fiz sobre sua dieta. Uhum. Que você sempre falou que o problema é a sobremesa. Continua. Continua? Que comer você consegue se regular toda. Sim. No almoço, no prato principal, a sobremesa que você sofre. Mas eu já descobri receitinhas legais que você faz sem precisar ter o açúcar branco. Eu consegui aí o açúcar da fruta, que é bem bacana, mas ele engorda também. Também? O açúcar da fruta, sim. Ah, se você vai tomar um suco de laranja, você ah, tá engordando. Ah, é verdade, verdade. Meu médico falou. Todas. Mas eu descobri um produto bem legal que adoça e que agora eu tô vivendo bem. Uhum. Até porque eu não tô malhando há um ano. Há um ano? Não por quê? Sei, não sei. Você não toma sei. Hormônio? Não. Gente, se eu tomasse hormônio, eu estaria forte, né? O hormônio não é para crescer? Não, para tudo, para dar uma vida. Não, não, não. O hormônio agita a gente. Não. Claro que tem suas consequências. Não. Você tem medo dessas consequências?
Não, é porque eu não gosto, né? Nem pela consequência. Eu acho que não precisa. Eu sempre fui mais, assim, longilínea. Sim. Então, eu tento preservar isso. Entendi. Mais fino, porque é a minha natureza. Não dá para eu mudar essa natureza, porque senão vira outra pessoa. E foi essa natureza que me ajudou a trabalhar como modelo de passarela. E eu nunca quis mudar. Tá bom. Então não tem por que usar. Para mim, vejo outras pessoas, homens e mulheres, eu acho um corpo bem bacana. Agora, para mim, não seria uma coisa que ficaria natural. Você tem muito receio. Mas. De tudo. Não, assim. Eu não gosto de mudar muito. Sabe o que eu percebo? Você é muito crítica e autocrítica. Você vê as coisas que acontecem na sociedade, nas pessoas, nos jovens, nas mulheres, nos artistas, e fala assim, meu Deus, eu não quero virar isso. Não! Eu percebo isso. Eu não quero ser a pessoa que fica dando entrevista toda vez sobre a mesma história. Ah, não. Eu não quero ser a pessoa que está toda malhada. Eu não quero ser a pessoa que está... Entendeu? Porque eu acho... Você não acha que você é autocrítica? Não, eu sou muito... Eu gosto de umas coisas assim mais certinhas, mas é pra mim. Nossa, por isso é que eu acho que às vezes eu posso estar incomodando, sabe? Que isso? Incomodando de... não sou muito de procurar as pessoas. Não é. Sabe? Eu sou muito na minha. Sempre fui assim. Eu sou convidada e mesmo assim eu resisto um pouco. Sou autocrítica, mas não com as pessoas. Eu respeito as pessoas, mas não é por isso que eu tenho que fazer igual. Às vezes eu sou um pouco rebelde. Tá na moda, tá? Então eu vou pelo outro caminho. Ah, é? Mas não é essa moda que eu tô falando de corpo, claro. Não. É de roupa. Roupa. Ah, está usando estampas de animais. Falei, ótimo, vou botar liso. Preto. Tá. Pra não ficar, né? Tá. Mas isso é meu, é uma rebeldia. Mas é uma bobagem, isso é ínfimo, é uma coisa pequena. Não sou de criticar as pessoas, porque a gente não sabe em que situação da vida ela tá, o que que aquilo pode ajudar na autoestima dela, sabe? Eu não fico na cabeça das pessoas, tem que malhar, você tem que fazer isso. Peraí, isso é meu. Eu descobri isso, eu tô me sentindo bem assim. Porque as pessoas, às vezes, elas descobrem uma coisa, ok, que você queira passar, mas você não pode impor. Isso é teu. Uhum. No lugar que você está ocupando agora na vida, quem é que está do teu lado. Então eu não sou muito de dar lição de moral, não. Quando você malhava em casa? Sempre. Sempre, né? Eu me lembro disso. Não, quando eu morava em Niterói, e aqui também, eu gosto de malhar na rua. Porque em Niterói não tinha academia, eu não ia à academia. Ah, tá. eu andava na praia, na areia, aqui também. Ah, eu lembro, eu fiz uma matéria com ela, lembrei agora. Eu fiz muitas matérias com a Luma, né? É. Eu trabalhava, tinha uma coluna, eu noticiava muita coisa da Luma. Mas quando eu trabalhei contigo... Sim. Na sua casa, em Búzios. Sim. Você correndo na praia, linda. É. Lembra aquela capa? Eu adoro. Foi preparação. Sim, sim. Você era a rainha de bateria de alguma escola. Lembra dessa Lembro. Capa? Lembro. Você foi muitas vezes capa de revista? Muitas. Fui sim. Até porque antes eu tinha uma profissão, eu era modelo. Sim, então antes de novela, antes de carnaval, que deixa você uma pessoa mais popular, eu tinha a minha profissão, que era mais ou menos isso. Só que as pessoas não sabiam, uhum. que era um tipo de veículo, né, de mídia, que não chega muito à casa das pessoas. Trabalhei fora, Japão, Alemanha, França. Também. Isso é... Mas mesmo com aquela vida meio louca, que você não tem muito horário, sempre que eu podia, eu estava junto à natureza. Fazendo ginástica, andava de bicicleta, tudo eu ia de bicicleta, dentista. Você gosta do simples, né? Sim. Por isso que você diz que essa casa é simples. Mas também confesso que ela precisa pintar. Não, relaxa, porque... mas não é simples. Olha que piscina linda. A vista é piscina que é linda, deslumbrante. Gostei, a piscina é funda, hein? É. Dá pra nadar legal. Dá, mas você sabe que eu não entro na piscina porque é cloro, porque me clareia. Presta atenção, eu vou pro sol pra tentar ficar morena. Entro na piscina, saio branco, o cloro clareia. Você gosta ainda de ser morena? De sol? Gosto. Gosto. Eu também. É. Eu acho que o sol representa um pouco de vida, né? É. Ele só é maravilhoso. Vida. É, não, eu sou uma pessoa solar. Total. Sempre gostei muito mais do dia. A noite tem lá seus encantos e tal, mas dia. E eu, sim, gostaria de ser morena.
Gostaria de... Por isso que o sol tá aí para nos ajudar. Aí eu tomo sol, mas vou pra praia também. Cê vou pra praia no final do dia. Você vai? Vou. A conexão com a areia. Areia, vou andar e às vezes eu vou pra tomar sol, mas é só assim, ó, uma canga, maiô, uma canga e um troco pra tomar uma água. Mas por que? Você tem medo? Eu não preciso levar tanta coisa. Não, tudo bem. Vai com o motorista. Sim, ele me deixa lá, aí eu falo assim, ó, daqui a 2 horas me pega. Ah, é? Aí um dia a praia tava muito cheia, mas eu gosto de mesclar, assim. O que é mesclar? É passar. Passar desapercebido. Ei, eu passo. Você passa? Passo. Um dia, todas as praias muito cheias. Também era 20 de janeiro, feriado. 20 de janeiro, feriado em São Sebastião, no Rio de Janeiro. Pra onde eu fui? Pra Prainha do Vidigal. Por onde eu desci? Pela escadaria do Vidigal. Com todo mundo do Vidigal. Então, isso pra mim é viver. Boa. Podia ter entrado pelo Sheraton? Podia. Mas pra quê? Eu só estacionei no estacionamento do Sheraton e desci a escada toda. Você passa? Ninguém... Oi. Acabou. Você gosta disso. Você gosta da simplicidade. Você gosta. Eu me sinto bem. Menos pra você, tá ótimo. Tá ok. Sabe? Tá bom. Eu gosto do que a gente aqui no Brasil é. Sabe? Essa mistura boa. Desde cedo eu sou assim, sempre gostei de frequentar outros lugares, outras misturas. Você pode estar na Alemanha, num castelo, mas você pode estar na esquina tomando uma Coca-Cola. Sim. Não perder as origens. É. Vamos voltar para a sala? Vamos. Podemos falar daquelas fotos ou não? Podemos, sim. Eu adoro ver fotos. Sim, deixa eu te falar. E a porta está aquilo aberta? Aquilo aqui, fecha a porta lá, alguém, por favor. Vamos mostrar? Porque o som tá ligado, que pode som? Atrapalhar. Som, tem um somzinho. Ah, é? Radinho. Bora. Bora. Essa daqui é minha cunhada, casou com meu irmão, que já se foi, mas então eu a conheço desde os 15 anos e a gente segue junto. Olha como é que eu preservo, é aquilo que eu tava te falando. Isso pra você também é importante, né? Ah, é. São pessoas que preservar eu tenho... Preservar os laços. Não descartar. Não, são pessoas que a gente está sempre junto e eu sempre estou vendo o lado positivo. Claro que todo mundo erra, eu erro, todo mundo erra. Mas assim, tem algumas pessoas que elas são viscerais e tem coisas que eu admiro, que eu honro, porque os valores têm que ser parecidos, sabe? Então são pessoas com tudo bem se eu gosto de praia e outra pessoa gosta de serra, mas valores de vida. Essa tem, é mãe de 3 sobrinhas. Esse daqui é meu primo, que eu conheço, eu acho que desde a maternidade. Eu nunca vi minha vida sem ele. É Josimar. Aqui tem Olin. Olin é o filho mais novo. É. Thor, filho, é o filho mais velho. Lunara. Lunara, Norinha, que é a mulher Thor. Isso. Ela que tá grávida? É. Ela tá grávida? É. Você vai ser avó? Sim. Você tá preparada? Sim, é igual ser mãe, né? Que acontece assim, tô. Eu acho que... Como é a sua relação com crianças? Todas histórias boas têm crianças. Todas? Cara, a maioria. Eu lembro da época dos meus filhos pequenos, assim, os anos dourados da minha vida. E eu gosto de criança assim. Agora eles estão bonitos, hein? Essa foto é recente? Essa foto foi no Natal, tem 2 anos. Vocês estão bem bonitos. É. Eles são bonitos, né? São. São bem bonitos. São. E aqui, então, quem mais? Ah, Evelyn. Evelyn é uma amiga Evelyn recente. Evelyn lá da Mangueira. Aí é que tá. Alguns amigos recentes, como você bem falou, a gente vai agregando também. E você vê os valores. Sempre. Sempre. Ela é... Ela é verdadeira. Ela é verdadeira. As bandeiras dela que ela levanta são boas. Quais são? Samba, da mulher, da posição da mulher na sociedade, de uma mulher que nasceu no morro e se impõe. Porque ela é bonita, ela é inteligente, ela sabe o espaço que ela ocupa, ao mesmo tempo é uma pessoa simples. É um equilíbrio que é difícil. Evelyn, rainha de bateria da Mangueira. Da Mangueira. Agora, foi uma pergunta importante. Porque até agora nenhuma foi. Não, foi. Várias. Uma rainha de bateria, se hoje desfilasse com uma coleira com o nome do seu marido, do meu? Não, uma rainha de bateria. O que causaria hoje, nos dias de hoje? Olha, fizesse o que você fez. O mesmo que causou lá antes dos anos 2000. Então, assim, vamos lembrar. Ela desfilou
com uma, ela veio de gata. É uma onça preta. Onça preta, maravilhosa, uma fantasia simples e com uma coleira aqui, escrito Ike, em Strass. Strass. É. Mas isso deu tanta repercussão nesse país. Vocês são mais novos, não sei se viram, mas foi muita repercussão, né? Foi, eu fiquei assustada. Foi. Porque pra mim... Mas foi muito criticada, ou não? Também, as feministas de plantão. É, mas hoje eu acho que elas são mais fortes, não? Esse eu tô perguntando. Olha, as pessoas que não mudam muito, que são agarradas a algumas coisas, elas vão, sim, achar que isso não se faz, como acharam lá em 1999, não lembro. Então, algumas pessoas, não estou falando de questão de evolução ou não, cada um pensa de um jeito, o mundo é assim, ele é plural, a gente não pode querer que todo mundo pense igual a mim, eu poderia fazer aquilo. Era casada? Era, mas eu à frente de uma bateria de maiô, uma bateria com 300 ritmistas, se você é submissa, meu Deus, submissa, a mulher estaria em casa, sem sair. E eu tentava explicar aquilo porque, para mim, é tão simples, simples. E as pessoas querendo colocar um peso ali que não tinha. Então, eu penso assim, a liberdade que a gente conquista ou que outras conquistaram lá atrás, você faz com a liberdade que você quiser. Se for a minha intenção, a minha escolha, ficar em casa limpando casa, essa é a minha escolha, essa é a minha liberdade. Não preciso jogar isso para lá e para cá. Porque a liberdade, ela tem formas diferentes para cada pessoa. Só que ali, eu estava à frente de uma bateria, com 300 ritmistas, sambando, de maiô, aonde viram algum gesto de submissão. Eu acho que as pessoas queriam era falar. Como vai falar hoje se outra fizer? Se outra mulher fizer isso. Mas eu acho que... Se você estava muito apaixonada? Você sabe que eu não fiz isso de pensando. Aquilo era uma fantasia. Vou sair de onça preta, porque a bateria vinha de onça também. Falei, eu preciso de uma gargantilha. Não vou fazer aquela coisa comum, que eu sempre saio um pouquinho, né, da via natural. Eu falei, bota o nome do Ike, bota um nome, não era uma homenagem pro Ike. Ah, não? Como eu fiz uma cauda, que era de, não sei qual é o material, que a cauda enrolava aqui, saia daqui, eu falei, gente, essa cauda vai fazer um sucesso. Ninguém viu, porque isso chamou mais atenção. É isso, eu nem vi a cauda, eu nem vi, vamos ver mais fotos. Tá. Aqui é o Olin, ele é DJ. É, ele trabalhava como DJ. Ele não trabalha mais como DJ? Não, não. Hoje ele faz o quê? Ele produz música. Beleza. Mas não se apresenta mais. Mas tá ligado à arte. Tá. Boa. A parte dele é mais artística, sim. E aqui, de novo, meus filhotinhos, quando eu fui enredo na avenida. E os dois foram desfilar num carro alegórico comigo. Ai, que lindo. Foi lindo. Eles lidavam bem com os flashes? Não. Eles gostavam dessa sua exposição? Não, eles sempre foram um pouquinho mais reservados, mas era um desfile meu, uma homenagem para mim, então E valia a pena a exposição. Eu pedi, aí eles vieram no carro, eu em cima, eles embaixo, e eu pedi para 5 mestres de bateria saírem com eles. Ai, que ótimo. Muito legal, cara, muito. 5 mestres que foram... Que foram marcantes na sua vida. Muito marcantes na minha vida. Você já desfilou na Viradouro, na Portela... Tradição. Caprichosos de Pilares. Caprichosos, que também é azul. É azul e branco. Foi a primeira. A Portela azul e branca. É. O azul é conexão com essas escolas? Caprichosos, não. Portela? Não. Não, não, eu gosto do azul. Você gosta? Mas eu gosto do vermelho. Eu gosto muito Você fica vermelho. Muito bem de vermelho. É. Foram os anos da Viradouro, né? Sim, sim. Mas eu gosto de vermelho. A primeira sandália que eu tive, que vinha... 9 anos de idade, era vermelha. Ah, é? Gosto. Sempre gostei de batom vermelho. Mas, enfim, na avenida tinha o mestre de bateria da Caprichosa, que é a Coragem. Coragem é a minha afilhada. Qual delas? Essa onça. Essa? É a minha afilhada Coragem. Aqui é você? Sim, foi ano retrasado no York. Nossa, tá uma cara de jovenzinha. Felicidade, menino, felicidade. Coragem. A Coragem... faz parte de uma ONG. Do Instituto Onça Pintada. Lá é um criador conservacionista. Mas essa bonita aí, ela foi encontrada
perto de uma lavoura, porque mataram a mãe dela, ela só tinha 3 meses e a onça não sobrevive sem a mãe. Ah, é? Porque a mãe precisa ensinar a caçar, a achar água, a se defender. Ela era só pele e pinta. Aquilo me deu... Eu falei, não, eu vou ajudar. Aí levaram ela para o instituto, foi bem cuidada. Aqui, isso, ela... onde? Que estado? É, Goiás. Goiás. Mineiros, cidadezinha de Mineiros. Aqui, ela estava voltando da anestesia porque ela foi fazer exame. Eu quero falar isso porque eu sou super contra a lugares onde cedam bicho para tirar foto. Sim, há vários... Há um zoológico em Buenos Aires que o público tem acesso às jaulas e, obviamente, aqueles animais estão dopados. Eles só conseguem acessar uma jaula de leões porque os animais estão dopados. Muito dopados. É. Isso não se faz. Isso não se faz nem com pet, nem com animal silvestre. Você pegar um tigre e dopar para a vaidade do ser humano... Sim. Pra isso, então, eu faço questão de falar que a Coragem estava voltando de exame, porque eu fui lá participar de tudo. Aproveitei, beijei muito, porque ela é danada. Essa é valente. Teve 2 filhos. Uma chama Luma e o outro chama Rodá. Luma para uma onça. Uma onça é maravilhoso. É a filha maravilhoso? Da Coragem. É a... É a cara da onça. É a... Eu tive uma cachorra que eu botei o nome de Luma. Foi, e eu avisei, liguei para ela. Pô, Luma, eu comprei uma Rottweiler. É braba também. Braba. É. Ela faleceu há pouco tempo. É, eu perguntei. Eu falei, gente... 12 anos depois. É, era eu botei, porque eu gostava tanto, uma ligação tão grande com a Luma, que eu botei o nome da minha... Sim. Eu falei, eu perdi a permissão, obviamente. Ela falou, tá ótimo. Adoro. Eu adorava. Tanto que eu perguntava, gente, cadê a Luma? Mas Luma, né? Eu gosto muito de bicho. Eu já batizei uma tartaruga marinha em Fernando de Noronha, que chamava Luma. Eu consegui apanhar da tartaruga. Mas essa sua conexão com onças, que conexão é essa? Foi a Coragem. Não, mas é o quê? Foi a partir dela. É, eu mas sempre... Mas como você chegou ali? Cavei até ela, porque eu vi um vídeo dela, dos lavradores, isso, que tinham pego um gato, 3 meses, era muito pequenininha, e aí eu me comovi. A gente não sabia se ela ia sobreviver, ou se poderia voltar para a natureza. Acontece que o problema que estava na natureza, que com certeza matou a mãe dela, ainda continua. Então, isso é uma conta que é muito difícil de fechar, Léo. É uma conta difícil de fechar, mas vamos caminhando. Caso dela, eu olhei, eu pensei, meu Deus do céu. Falei, em algum lugar eu vou entrar aí. Aí ela precisava, enfim, não pôde voltar para a natureza, ela precisava de um recinto. Que as telas fossem bem fortes, porque ia fugir, que ela é da natureza. Falei, tá, eu entro nessa parte. O IOP tem a terra, que é uma terra grande, graças a Deus, perto do Parque das Emas. E eu falei, tá, eu coloco... E é o maior recinto construído para uma onça. Nossa! É, na América do Sul. Grande. Enorme. Agora, tem um açude lá dentro. Mexeu. Ela acha que ela está com vida livre. Ela acha que está solta. Porque tem tudo lá. Nossa, maravilhoso. Agora, você fala que as pessoas não vão saber nada de novo. Olha isso. Você sabia disso? Você sabia disso? Dessa história da onça? Ninguém sabia dessa conexão da Luma com onças. É. Posso falar uma coisa? Sua cara. É. Que ao mesmo tempo eu fico assim, mas é uma coisa que me quebra, hein? Criança e bicho me quebra um pouco. É? Eu tenho que ficar atenta porque agora eu tô tentando ajudar uma parda, uma onça parda que tá no Cetas aqui do Rio. Cetas é uma parte como do Ibama. Como é que você chama isso? Porque como você descobre uma onça precisando de ajuda? Por que você sabe disso? Porque eu tô ligada nesse meio. Ah, é? São pessoas, é. E aí você vai lá, ajuda? Não, eu tô tentando ajudar pra ela ter um recinto, porque ela... Acabou predando um gato, porque o que acontece? As onças estão no habitat delas. Nós, humanos, estamos indo com nossos pets, com a nossa família para esse lugar. Ela acabou predando um gato. Predando um gato, ela pegou FIV. Nisso que pega FIV, vários... FIV? FIV é uma doença de gato, que ela não pode voltar para a natureza. Nossa. Só que enquanto a gente esperava o resultado do exame, isso já tem um ano. Aí um dia eu fui lá ver e tal, mas com todo cuidado, também para você não se aproximar muito, porque caso ela volte para a natureza, ela não pode achar que o humano é legal, porque o humano não é, a maioria. Então eu levei carninha,
Eu não posso falar dessas coisas. Você lembra que filé mignon? Não. Carne moída, meu não. Meu Deus. Na verdade, ela tinha que estar na natureza, exatamente, né? Mas você fez, enfim, o papel de mãe. Mas você entende, o lugar dela não é perto de você. Não, não, mas é infelizmente ela não vai poder voltar para a natureza, perfeito, através de vários exames. Mas e agora a gente vai encontrar um espaço para ela viver bem. Isso, estamos tentando... Com as limitações dela. É um recinto digno para que ela viva. Então, nossa, aí estou eu e a Coragem. Adorei o nome da Coragem, tá? Nossa, fiquei pensando, Coragem é um nome incrível. É. Podemos ir para outra sala? Podemos. Até onde eu vou na sua casa? Ué, gente, a gente já tá. Olha, não, eu de guia. Eu vou na cozinha? Você entra na cozinha? Não, cara, é bom saber, né, gente? Sim. Que para mim, rico não entra na cozinha. Gente, mas de onde você tirou que eu sou rica? Ai, não, assim, para. Ó, oh, aqui não tá... Olha uma coisa interessante, o nome da Luma tem 4 letras. Ike, 4 letras. Thor, 4 letras. TH. Olin, 4 letras. Sim. Tem tudo isso na sua vida, né? Tem, mas por um acaso, o meu e do Ike... É um acaso, um acaso de destino. E Thor era um nome que Ike sempre quis dar pro menino. Eu tinha pensado em Mateus, tem nada a ver. Um é nórdico, né, da mitologia escandinava. Mas foi pensada a questão das 4 letras. Não. Não? Não. Ele gostava do nome Thor. Tá. Talvez Olin tenha sido pensado, mas foi o Ike que colocou o nome nos dois. Mas o Ike era muito ligado a essas... Era. Né? Era. A superstição, não sei se chama superstição, mas, por exemplo, tinha tudo, todas as empresas tinham Sol Inca, não é? Lembra disso? Todas as empresas tinham que ter X, porque X multiplicava todas as empresas. Então, assim, muitas tem coisas marcantes. Muitas crenças. Crenças. Né? Sim, sim. E teve uma... Ah, mas você não interferia? Mas eu não fico atrás, não. Você também? Sim. Fui numa... Não é cartomante, não, meu Deus. Você gosta disso? Astróloga. Gosto. Gosto. Eu também. E ela falou que eu tinha que passar um aniversário tal em Cusco, no Peru. Falei, uau! Você foi? Levei a Ike. Mentira. Ah, gente, não, mas exato, tem uma empresa, várias empresas do Sol Inca, exatamente. Fala. Mas isso que aconteceu. Eu fui para passar, eu tinha que passar a determinada hora lá em Cusco, com lhamas. E eu, meu Deus, lhama, eu aqui, lhama. Calma, lhama. E já apaixonando por lhama, querendo chegar perto, lhama não me recebendo tão bem, que eu era uma turista. Na rua, Ike andando, vi um sol. Ele falou, é com esse sol que eu sonho sempre. Porque o Ike sempre me falou que sonhava com o sol. Falei, ai, que tenta lembrar desse sonho para você colocar ele, né? Como um objeto. E a gente andando pela rua, aquelas feiras de artesanato, que tem muito em Cusco, ele olhou e falou, é esse sol que eu sonho. Tinha um prata. Ele comprou, aqui botou dourado e pegou aquele sol. E todas as empresas ficaram com aquele sol. É, e era meu aniversário. Nossa. Era, Nossa. Você foi só você e ele? Só. Só. Podemos sentar? Por favor. Aqui é sala de cinema. É, ah, gente, que eu não maravilhoso venho. Isso. O que que aconteceu? Você usa isso aqui? Não. Não? Você não. Tem televisão no quarto? Tenho. Tem? Tem. Você gosta de ver televisão? Adoro. Aí posso me deitar um pouquinho aqui? Por favor. Nossa, gostoso. Deixe. Você vai ficar nessa pose? Não sei. Não, porque vamos nos estender? Não, porque se ficar assim, eu fico também. Não, eu tô assim. Não, é, me largar, não. Eu tô de vestido, eu preciso cruzar as pernas. Então vou ficar assim, vou ficar assim, não vou deitar aqui, não. Pode deitar. Não, não. Peraí. Cara, gostei muito desse couro. Couro azul. Eu tenho como... Boa! Eu tenho como ficar bem. Ficou linda. Vestido. Linda. Eu não tô de calça pra me jogar assim. Olha, eu sou tão desatenciosa, às vezes, comigo... Que as únicas fotos que eu tenho de carnaval, elas estão na parede, já embaçadas. É, tô mesmo. Era pra eu ter uma foto enorme. E eu não tenho. Estão borradas. A gente vai mostrar daqui a pouco as fotos de carnaval. Cara, tem muitas imagens suas. Ou seja, assim, eu gosto das coisas, eu sou feliz até hoje com tudo que o carnaval me proporcionou. E tudo. Tudo, inclusive vivo na avenida, eu ainda tenho elos fortíssimos com pessoas do samba. Daquela época e amizades novas. Mas, assim, as minhas coisas mesmo, eu não é glorificar, mas eu não fiz daquilo um altar. Tá. Eu acho que você não é... Embora, acho, não sei o que é. Acho que você é um pouco saudosista. Sou. Você gosta do real passado. Eu gosto. Eu tenho gavetinha de recordação. Tá. E eu sou saudosista, sim. Mas eu faço assim, olha. Quando alguma coisa... Que eu sinto saudade de alguma coisa do passado...
No tempo que meus filhos eram pequenos, que eu morro de saudade, eu vou lá, na minha imaginação, revivo, gosto, deixo muita luz, agradeço e volto rápido. Porque você não pode ficar lá. Presa? Nunca. Entendi. Eu vou e volto, eu sei fazer isso. Porque você percebe que algumas pessoas ficam presas? Presas. É, e elas não seguem a vida, uhum. porque elegem uma, um momento uma da vida. Fase uhum. e glorifica, ok, mas não fica lá. Mas é bom lembrar. Bom lembrar. É, porque tudo bem lembrar. Você mas... já elegeu sua fase? Sim, dos meus filhos pequenos. São assim, os anos dourados, que normalmente na nossa história seria... Os anos dourados foram em 50, na década de 50, depois vieram os anos de chumbo. A minha, dos anos dourados, foram meus filhos pequenos. Que foi 90. É, a história de 91. Então, de 91, 96. Tá. Então, eu sou uma mãe, assim, muito... Eu sou muito maternal, não só com meus filhos, com pessoas também. De qualquer forma, esse saudosismo, ele não é triste. Ele é bom, sabe? Eu gosto de amizades antigas. Eu sou amiga da Vilma, da Porta Bandeira, que era da tradição, a gente se fala até hoje no telefone. Muito bom. A Vilma, sabe, a gente se fala mesmo, não é recadinho, não. Entendi. Como eu sou da Evelyn, que eu conheci agora, e que ela, sem saber, ela me colocou ali perto, ela fez um baile na Mangueira com as rainhas. Aí ela falou, você iria, porque a gente te ama. Eu falei, meu Deus, que bonitinho. Aí eu falei, vou, porque eu já não gosto assim, aí eu já não sou saudosista. Quando a Viradouro, que é uma escola espetacular, e os presidentes são maravilhosos, Marcelo e Marcelinho. Marcelinho, adoro, adoro. Maravilhoso. E eles sempre querem que eu vá, mas eu sei que vai ter uma homenagem e tal. Eu Você acho não lindo, não, eu não quero ser o centro das atenções, aquela homenagem, aí já fica uma coisa assim muito... Você vai ser o... Sempre. Aí uma coisa saudosista que talvez eu não queira, mas no baile das rainhas eu falei, quero, vou rever as que eu já conheço e conhecer as que eu não Você conheço. Você vai ser parte integrante. Isso. Entendi. Todo parte mundo. Integrante. O maior desfile da sua vida, o principal desfile. O que a bateria se ajoelhou, que eu me ajoelhei junto. Você estava vermelho. Toda. E eu que dei aquele enredo. Sim, agora eu posso Qual falar. Qual enredo? Ah, foi você que deu? Na época eu não podia, porque o Monassa me pediu e eu respeitei. Monassa era o presidente da Viradouro. É, eu acordei e falei, Monassa, de novo, acordei. Mas não sonhei, não. Não, qual era o enredo? Os Sete Pecados Capitais. Nossa, que enredo maravilhoso. E aí eu falei, eu tenho um enredo pra te dar. Aí ele falou, fala. Eu falei, esse, você pode fazer sete enredos um só. Ele falou, fechado. Mas olha só, não fala que é você, eu entendi. Por quê? Porque feministas ou pessoas assim, ué, agora uma rainha de bateria dá enredo, aí você já pode... Mas enredo é maravilhoso. É, se fosse um homem que tivesse dado naquele tempo, ok. Mas a rainha de bateria, as pessoas já teriam um pré-julgamento que foi uma mulher, a rainha de bateria. Já, você não pode testar isso. E eu fiquei meio quietinha. Tão masculino. Meio tão masculino. E era muito Em que mais. As mulheres são vistas mais como corpo, né? E outra coisa, mas se eu fosse uma carnavalesca, como a Rosa, Sim. como a Maria Augusta, tudo bem. Mas o posto que eu ocupava talvez não fosse levado a sério. E foi um enredo incrível. Foi. É, ficou todo muito porque, lindo. Porque ajoelhava? O mestre Cissa, que teve essa ideia, porque valia muita coisa ali, era uma contrição, era um agradecimento. Abria o meio da... Não, tinha esse um que você passou pelo meio. É, que mas, você passou mas pelo esse meio. Eu tô confundindo com alguém. Foi Juliano Paes. Não, foi Cissa. Teve um ano que ele abriu a bateria e ele... Ah, tá, foi você que passou. Não, Cissa. Foi ele que passou? Ah, tá, mas você era rainha. Ah, então tá. Eu confundo. É. O Cícero é muito criativo. É muito carnaval. Viu onde que a bateria abriu, eu olhei assim, eu falei, ele entrou. Aí falaram, ah, é o Moisés do samba. Ah. É. Bom, bom. Adoro o Cícero. Qual foi o pior desfile da sua vida? Ah, não teve. Não teve pior desfile. Eu já desfilei até com Olin, com 2 meses só, e eu amarrada, porque 2 meses, dois Sim. meses Sim. exatos. Cansada, mas eu fui, não teve, Quantos né? carnavais foram? Caramba! Quantos carnavais Se contar viveu? A frente na, da bateria... Na passarela? Então, a frente da bateria desde 87. Tá.
Até algumas interrupções. Interrupções, sim, sim. O sim. último foi na Portela em 2009. Eu lembro. Do Laço. Só que eu já tinha desfilado 2 anos em ala na Portela, quando eu tinha 16, 17 anos. Ala, eu gostava muito da Portela. Por que um menino de Niterói foi parar na Portela? Porque eu não gostava de coisa de baile, de, né, a discoteca, eu acho que era da hora. Da hora lá atrás. Uhum. Eu gostava de samba. Então eu ia pra quadra da Portela em Madureira. Adorava. Pegava um ônibus, uma barca e outro ônibus. Oh. Isso é muito comum. Você morava em Niterói? Claro! A gente tinha um viradouro lá? Não tinha, não, ah, ainda não tinha? Não, não. A gente conhecia assim, Mangueira, Portela, eu gostava da Portela. Eu também, eu sou portelense. É, a Portela tem um... Tem, eu acho que tem um requinte que você tem, sabe? Mas é a escola, ela é muito tradicional. Não, ela acho que é a tradição. A tradição e o requinte que você tem. Você respeita as tradições. Muito. Você respeita os mais velhos, sabe? Sim. A hierarquia, a mãe. A mãe é muito importante para você. Sim. É o matriarcado. Sim. Né? É algo Sim. que é representativo para você. É muito. Ali, né? Sobre a escola de samba, os baluartes das escolas, Sim. os fundadores, a velha guarda. É uma coisa que eu tenho profundo respeito. Até porque essa festa é praticamente deles, né? Sim, festa de matriz africana. Verdade. Então, eu fui muito bem recebida ali. Que bom, porque eu poderia ser uma intrusa. Muito. Por isso que você foi bem recebida. Né? Provavelmente. Vamos lá falar da sua vida? Como é que você conheceu o Ike? Meu Deus! Vamos lá, eu quero saber. Aí vai entrar naquela... Seara, vai entrar por aquele viés que eu falo que todo mundo sabe. Eu não sei. Ninguém sabe. Sabe aqui? Você, Miguel. Foi num trabalho. Eu fui convidada para fazer uma etapa de corrida de lancha, onde eu entregaria o prêmio para os vencedores. Eu falei, tá, eram 5 na praia. Eu falei, claro. Você adora praia? Não preciso preocupar com maquiagem, cabelo. Ainda ia, você paga? E não precisava me preocupar com muita roupa e tal. Eu falei, tá, eram 5. Já da primeira, foi em Angra, num barco, que eu ia no barco, onde era o barco da madrinha, que era eu, ou vocação para madrinha. E você ali... quantos anos? Ai, pouco. 23. Nossa, por muito aí. Muito novo. É, mas... Não, mais. E aí, ia num barco, aí eu olhei para um barco assim... E eu vi um homem muito bonito, mesmo. Aí eu falei assim, meu Deus, ele tem... Todos de macacão. Eu só vi a cara. Todos de macacão, piscões de macacão. Que calor. É. Aí eu olhei assim, eu falei, meu Deus, que olho bonito. O olho dele é da cor do mar de Angra. Eu já romantizando. Nossa, é. Aí fiquei olhando assim, vulpo. Aí as lanchas foram, aí ele ganhou. Aí eu fui lá entregar o troféu, muito atirada. Entreguei o troféu, dei um abraço. Ai. Não era pra dar abraço. Não? Não, era só pra entregar o troféu. Eu não aguentei. Não, mas ele não me deu bola, não. Não? Não. Não deu, não. Mas aí outras competições vieram. Teve uma no Guarujá, teve em Santos. Outras competições? Desse mesmo, você era uma foi, série. Você era madrinha, então você tinha todas. Era 5, é. Mas ele nunca me deu muita bola, mas não. Mas aí quando foi o... Inclusive, uma vez, tinha uma festa minha da Playboy, eu achei que eu fosse assim. Falei, olha, eu cheguei até ele, eu falei, vai ter uma festa minha da Playboy, se você quiser ir, aí você tá convidado. Ele falou, tá, mas também não me deu bola. Mentira. É. Foi a sua primeira Playboy? Não, sei lá, 15ª, não, mentira. Quantas vezes você pôs pra Playboy, gente? Quantas vezes? Muitas. Sério? Acho que sim. Não sei disso, não sei se eu... Porque, assim, uma vez foi a mulher do ano, depois foi a mulher da década, depois... Tinha sempre algo, né, de... Ganhei um concurso para Playboy lá fora, então tem uma história. Você ali. Foi escolhida o quê? Lá fora? É. A Miss Playboy Internacional. Cada país levava uma representante. A Playboy existe em 14 países. Perfeito. Foi americana, França e tal. E o Brasil pediu para eu ir lá representar. Mas era desfile de maiô, inclusive a fantasia que eu levei para trás de típico, eles acharam pequena. Eles tiveram que fazer outra maior na hora. É mesmo? É. Para você era normal o tamanho?
Por causa do carnaval. E eles também queriam que o traje típico fosse de baiana. Eu falei, eu adoro Bahia, mas eu não sou baiana. Eu queria, né, aquela coisa de Carmen Miranda, que é o que a Europa, o Oriente... A imagem que eles têm. É, ainda mais no Oriente, ainda mais na China. Era Hong Kong, né? Hong Kong. É. Que ainda era da Inglaterra. Sim. E eu ganhei. Pertencia à Inglaterra. Ainda pertencia à Inglaterra. E eu ganhei, mas aproveitei, fui conhecer a China mesmo, fui para Pequim para ver o urso panda. Olha a minha ligação com o animal. Eu fui para lá para ver o panda. São sempre animais perigosos. Muito, selvagens. O panda, ele é fofo, mas... Não. Não se aproxima. Mega animal. Você gosta disso, né? Eu gosto. Eu gosto porque... Eu acho que eles não são muito cuidados, exatamente por isso que a gente acha que são feras, que são enormes. A gente meio que fala, eles se defendem sozinhos. Será? Com essa humanidade em volta? Mas são lindos. São lindos. O panda é lindo também. Nossa, onça, esquece. É. Mas vamos lá, quando enfim vocês conheceram? Pois é, aí o meu irmão, eu pedi pro meu irmão ir lá no escritório, porque não ia ter a última etapa. Falei, ok, mas eu precisava receber. Aí o meu irmão foi, aí ele falou pro meu irmão, eu achei que Luma que viesse, era o que eu precisava. Só isso. Aí eu liguei, eu acho que eu liguei. E daí foi, tem muitos anos. Eu lembro só dessa parte importante da lancha e no mais foi. Foram quantos anos de relacionamento? Casado? Uhum. É como se eu tivesse namorado muito Você antes, não morou né? Muito, né? Não. Quanto tempo? Uns 4 meses. 4 meses? É. De conhecer, namorar, casar? É. Gente, foi. Imagina. É, 13 anos de casamento. Bom. Bom, eu acredito que 11 anos, muito bom, o último ano foi só uma tentativa de acertos, mas que já não estava mais Qual tão motivo legal. Da separação? Eu acredito assim, não, muita viagem do Ike, era trabalho dele. E sua solidão? Um pouco, porque eu achava que casamos, temos filhos, é tudo igual, mas eu entendia que ele ia a trabalho e muitas vezes também ele me chamava para ir junto, mas era aquela coisa meio escolha de Sofia, ele ou os filhos. Sim. E você sempre escolhe os filhos. É, e depois, não dava para levar os filhos sempre também, então eu não posso falar, ele viajava muito, porque ele também me chamava, só que eu não podia ir sempre. Também na época do carnaval, eu acho que ele ficava meio sentido, porque janeiro, fevereiro, março, eu tinha que estar ali na constância e não dava para viajar também, era férias. Isso incomodava ele, o carnaval, não, né? Não, o carnaval em si não. É porque eu me lembro que ele sempre enalteceu isso seu, né? É, o carnaval em si não, mas ele aproveitava e viajava. Ah, ele não curtia, não? Não ia curtir contigo? Ou era uma boa saída de emergência, já que eu estava bem lá, né? No ele não estilava contigo? Ele foi 2 vezes, depois de muito e tempo. E no ano do Ike? Ele estava viajando, estava no Canadá. Você avisou? Não. E aí? Ué, quando ele voltou, estava aquilo tudo, porque nem eu sabia que aquilo ia chamar a atenção mesmo. Não, mas e aí? Ele falou, meu amor, não, que... Não, ele achou legal. Ele achou legal. É. Olha que homenagem incrível. Mas eu falei a verdade. Eu falei, eu não fiz pensando nisso. Foi uma fantasia de onça preta e eu achei legal botar o teu nome. Enfim, foi tudo Hoje normal. Você colocaria o nome de quem? De ninguém. Não. Ah, podia botar Tori Olin. Já botei no ano da Portela. Ah, botou? Coloquei Tori Olin. Do Laço? Do Laço. Ah, eu acho que lembro. Era meu último ano e ali Sim. Eu vi que já estava na hora de eu parar. Primeiro que eu já tinha fechado, porque eu comecei na Portela em ala. E ali, à frente da bateria, fizeram uma festa muito bonita, que eu acho que você foi. Acho que eu fui. Na quadra, uma festa linda. Acho que eu fui. Só do povo mesmo, bonito. E eu falei, bom... Ok, fechar aqui. E eu já estava me sentindo um pouco cansada, fisicamente, não é de cabeça não, sabe? Tem uma hora que, porque eu sempre fui muito rápida, muito leve, muito... Eu estava um pouco cansada e isso não é legal. Eu quis sempre manter aqui, ó, cheguei aqui, vamos ficar aqui. A hora que não der mais para ficar aqui, sai você. É, realmente, aquele ano eu não gostei muito também, não. A fantasia pesou um pouco pesou também. Muito. Aquele laço era muito pesado. Não tinha porquê, na verdade, eu ia botar um laço
E aí eu falei assim, vamos botar umas pedras só para coisa. Tá, umas pedras. Ficou pesadíssimo. O laço, quando chegou na avenida, ele tinha 4 quilos. Eu que vinha na minha ginastiquinha e tal, porque eu gosto de ser leve. A leveza é bom. Sim, as próprias fantasias. Sempre foram. Eu nunca vi fantasia muito pesada. É. E eu também. Nem era aquela leve. Vermelha, né? Não, não, tudo leve. E pesou. Aí no desfile das campeãs eu dei um jeito, fui um pouquinho mais leve, mas já estava na hora. O desfile das campeãs foi diferente. É, então acho que foi um ciclo legal de vida, que eu fui galgando, fui conhecendo pessoas, que até hoje eu tenho amizades, pessoas que a gente está, na época da pandemia, graças a Deus eu consegui ajudar um projeto deles lá de Mestre Sala e Porta Bandeira. Da Portela. De todas as escolas. Perfeito. Acho que foi um momento que eles pediram e conseguiram arrecadar muitas coisas. Eu também ajudei a Mangueira. Ah, que bom. Eu gosto muito da Mangueira também. Campanha para Mangueira. Isso. Foi, eu fiquei muito preocupado com os trabalhadores. Né? Sim, os do barracão. Não, e de toda a comunidade. Né? É. Toda a comunidade. Deixa eu te perguntar uma coisa. Eu acho que eu posso perguntar. Posso perguntar? Eu não sei o que você vai perguntar. Eu quero saber, porque eu nunca tive coragem de perguntar isso para você. Ai, vai ser agora, vai ser diante agora. Das câmeras. Olha. A história do bombeiro. Ah, sim, eu fui madrinha da corporação. É, mas não é só isso. Não, claro que não. Então, vamos lá. Pelo amor de Deus. Esse eu estava presente. Aonde? Que era o Ike que estava aqui e os bombeiros também. Na casa. Na outra casa. Na outra casa, tá, na outra sim. Casa. Aqui em cima na rua. Sim. A história é verdade que você teve um caso com ele? Claro que não. Claro que não. De onde tiraram isso? Ah, eu não sei. Eu acho que foi porque eu fiz um segundo catálogo. Aquele era um calendário que alguém me chamou. Lembra? Vocês não devem lembrar, coitados. Né? Vocês não têm memória. Albucassis. Esse era o nome do bombeiro. É. Que todo mundo no Rio de Janeiro apontava ele. Passou a ser conhecido. Passou a ser, ele posou, né? Na verdade, talvez ele quisesse ser uma celebridade. Porque tinha uma novela na época que se chamava Celebridade. É, e ele apareceu na novela? Não sei. Ele apareceu em uma participação em alguma novela. Se sim. Tivesse Fazenda, ele estaria na Fazenda. Mais ou menos esse caminho. Não é? Isso. E você sabe que tem outra pessoa dali. O primeiro calendário eu fui chamada para ser madrinha e foi um produtor que fez. Eram bombeiros. Ali tinha um bombeiro que é meu amigo até hoje, que chama Alex e me chama. Aonde ele me vê? De andar! E vai aquele A para sempre. Ele era salva-vida. As pessoas eram bem legais ali, todo mundo. Tanto que eu tenho amizade com a Alex até hoje. Mas você concorda? Com a não, bagunça que foi? Botar um bando foi... de homens salva-vidas, bombeiros, dentro de casa, é um... Não, não é dentro de casa. Mas teve uma cerimônia aqui. Mas poderia... A gente ia depois pra quadra, o Monassa... Eu ia falar Mufasa, que é o nome do meu gato. Monassa pediu para não ir. É Mufasa, eu tenho gato. Deixa eu te falar. Então, esse calendário, ele era assim, meio... Mas torpe. Isso não incomodava o Ike? Não, não, porque o Ike uma vez foi no aniversário dele comigo. Dele quem? Do Albucassis, que tinha uma namorada dentista do Corpo de Bombeiros. A confusão, eu acho que começou por vaidade, por causa do segundo calendário, que aí eu organizei, não era de bombeiros, tinha das Forças Armadas. E ele estava como? Ele entrou no calendário, e o Alex também, esse que é meu amigo até hoje. Os dois foram mantidos, o Alex e ele, porque no primeiro calendário ele tinha feito sucesso. Eu, na minha opinião, não é a verdade absoluta, na minha opinião, eu acho que o segundo catálogo ele queria ser só ele ou todo ele. Foi o que me passou pela cabeça de várias pessoas também. E é aí... tipo um... Eu vou usar uma palavra terrível. Oportunistazinho. Pode ser. Pode ser. Pode o Cristo sou eu, não é ela. O Cristo sou eu. Né? Se a Fazenda tivesse no ar na época. Sim, ia. Nossa, ele ficou muito famoso. É que vocês são muito jovens. É, sim, jovens. Sim. Foi um caos. Um caos muito grande. Foi, tão difícil. E eu acho que logo depois você se separou, não foi? Foi. E aí todo mundo colocou o bombeiro como pivô da separação. É, porque não tinham nada melhor pra falar. Ah, se fosse hoje com a internet, que todo mundo todo dia tem não, algo. Não, mas aí mas hoje estaria pior a situação. Será? Sim, achei pior. Eu acho que antigamente as pessoas eram assim, pensadas pela imprensa. Hoje as próprias pessoas expõem sim, tudo. Sim, sim, sim. E aí facilita-se nosso trabalho. Tipo assim, ah, você quer aparecer? Beleza.
Ah, você não quer se mostrar? Então, tá, a gente respeita mais, eu acho, hoje, né? Quem não quer aparecer. Naquela época não havia isso. Não. Né? Não havia isso. É. Se você estava ali, estava para ser consumida. É. E a gente ia fundo, né? Sim, era são isso. Tempos e por diferentes. Isso, por essas histórias vinham. Porque era um universo que eu acho que você se blindava muito. Você não acha? Eu? É. Sim. Você não... Sim. Você quando dá entrevista, eu acho não mais hoje, mas se incorpora. Se incorpora. A gente não sabe. Você é muito comedida. Mas eu tenho que proteger a mim e meus filhos, né? Porque tudo é motivo de... Ah, tá onde? O que, que vai fazer? Que... Então, eu no mínimo tenho que protegê-los. É o mínimo. Mas você sempre quis proteger o Ike, mesmo depois de separado? Será? Aí eu já não tenho mais essa noção. Você foi muito fiel. Muito fiel. É porque, na verdade, o casal separa, mas os filhos continuam, né? Então, por causa dos filhos. Por mais mágoa que pudesse haver, ou então uma certa sensação de fracasso, que ninguém casa querendo separar, pelo menos no meu caso e o dele, se fica uma sensação, caramba, a gente fez o que pôde e não foi... Havia uma mágoa. Mágoa não dele, nem dele, minha. É sua. Assim, será que não era melhor tentar um pouco ou não? Porque tudo isso é muito pensado. Eu não tenho esse rompante para esse tipo de coisa. Era um casamento com filhos. Eu posso ter rompante, assim, me chamam para fazer alguma coisa. Se de tarde eu não quero mais ir, eu não quero mais ir. Isso é rompante. Eu arco com as consequências. Eu não posso botar duas crianças ali no meio. Enfim. Foi o que foi e teve-se um certo respeito, sim. Sim, sim. Mas foi um casamento badaladíssimo no Rio de Janeiro. Vamos falar do pós? Você namorou. Você namorou. Namorou. Não foi assim também. Não, namorou alguns. Eu me lembro alguns poucos. Alguns poucos. Inicial. Porque eu tinha relacionamento longo, né? É. Mas você gostava muito de policial também, né? Não. Foram dois policiais? Sabe o que que eu... Não, não. Foi um Fernando só? Moraes. Sim. Que ele dizimou... Era o quê? Chefe de polícia? Da Polícia Civil. Mas eu lembro que em 91, ele acabou... Dizimou com o sequestro no Rio de Janeiro. Era uma época... Ah, foi ele? É. Ele era diretor da Polícia Civil. E era uma época que no Rio tinha sequestro... Parava tudo. Não digo diariamente, essa área mas... Aqui, Jardim Botânico, amor, era todo mundo sendo sequestrado. Era. Eram sequestros terríveis. Sequestro mediante resgate. Resgate. E eu falei, meu Deus, e eu lembro... Não lembro de nenhuma figura, não. Mas eu ia até morar fora, a gente ia morar fora. E depois, com medo. Para proteger os meninos. Sim. Porque pra... Eles iam à escola, né? É, escola, passear. E eu sempre muito livre, queria pegar os dois e ir para a praia. Queria pegar os dois e ir para o shopping. Mas tinha que ir com muita segurança. E eu agoniada. Tanto que minha casa foi assaltada, porque teve uma vez que eu pedi para os seguranças não irem mais. E foi... Como é? Sua casa aqui? Não, aquela. Aquela dele. Enquanto eu esperava a casa ficar pronta. Foi assaltar, um assalto levaram o quê? Feio. Assaltaram você lá dentro? Eu Thor... pequenininho, com 4 meses, minha mãe. Então entraram 3 caras, arma. É, foi pesado. O que me segurou foi minha calma e meu equilíbrio, que você eu tenho. Muito calma. É, e não você foi estratégia, não. Realmente eu falei, calma. Eu tinha minha mãe, que era uma senhora, e meu filho com 4 meses. Então, alguém ali tinha que ficar calmo. E assim, foi calmo durante as 3 horas que esses 3 caras estiveram lá. É. Levaram muita coisa. Enfim, passou, tudo bem. Aí, depois que eu me separei, Léo, eu fiquei 1 ano sem absolutamente ninguém, sem me interessar por ninguém. Se surgiu uma coisa ou outra, foi porque precisavam. Não tinha essa coisa de internet. Hoje em dia, você tem que fazer uma triagem, porque é muita fartura, é muita mulher bonita, é muita coisa acontecendo. As opções são muito mais visíveis, né? É. O mundo é muito mais presente hoje em dia. É, isso. Naquela sua época, não. Não. Na sua época, não. Na nossa época. Não, mas... Na nossa época, não, porque, assim, encontrar alguém era muito difícil. É. Ainda mais você isolada nesse castelo. Eu saía pouco, eu não era muito. Você ia pra quadra de escola de samba. Isso. Quando ia? À noite era o programa, e de dia era a praia, o Búzios. Mas como é que você conheceu o chefe de polícia civil? Numa quadra, depois de 1 ano. Aí, em fevereiro, 1 ano, eu me separei em março de 2004. Em fevereiro de 2000,
5, eu estava na quadra da Caprichosas e ele estava lá. E a gente foi se conhecendo. Você percebe também essa sua escolha de homens? São homens fortes, né? Sabe o que eu penso? Eu sou uma mulher forte. Eu preciso de alguém mais ou menos do tamanho que eu acho que eu tenho. A minha vida sempre, eu não, é assim, eu me aproximo das pessoas iguais, não em relação à amizade, mas assim, para um relacionamento, é muito difícil para eu que comecei a trabalhar com 16 anos, 17, fui para o Japão com $500 no bolso, não é nada, mas eu tinha passagem de volta, tinha uma agência e tal, mas mesmo assim, foi ótimo. Aí vou para Alemanha e vou para Paris. Então, eu achava que eu... Tipo assim, me respeita que eu fui para o Japão com $400 só. Sim. Eu sei que tem gente que vai criticar. Ah, mas a gente aqui... É assim, é muito difícil uma menina ir para o Japão, trabalhar, morar num apartamento, sem conhecer ninguém. Então, eu fui pegando confiança em mim e eu me aproximava de pessoas que tivessem conquistado coisas na vida, porque você tem um nível ali. Ou ele conquistou mais, ou um pouco menos, mas você está no mesmo... Esse, vamos pensar, você foi do homem mais rico do Brasil, que durante um tempo foi? Foi. Foi. Foi no período que estava com você? Não. Ou depois? Foi depois. Foi depois. Foi. Ele se tornou o homem mais rico do Brasil. Depois. Uma fortuna incalculável. Depois pro cara que acabou com os sequestros no Rio de Janeiro, que é um cara muito forte. Sim. Né? Chefe e chefe de polícia civil da cidade. Uma cidade marcada numa época muito difícil. Sim, muito difícil. Sim. Mais difícil que eu acho que hoje. É. Né? Não importa se eu era grande ou não, mas o que importa para mim era assim, que eu, o que eu me propus a fazer, eu fiz bem feito. Então, eu era satisfeita comigo. É, né, eu tenho orgulho, não é nada de ufanismo, não. Mas assim, caramba, eu fiz umas coisas legais, sabe? Uhum. Que, de certa forma, me credenciaram a ser uma pessoa respeitada pelo trabalho. Agora, se vem fofoca daqui, fofoca dali, aí, pelo amor de Deus. Mas, antes, eu tinha... Antes do eu já tinha namorado um atleta também. Ah, é? Ele fazia triatlo. Antes. Qual foi o seu último namorado? Namorado não, mesmo. Corrigindo, seu mais recente namorado. É, não, namorado, namorado mesmo foi um que era engenheiro, João. Quanto? Mas já tem tempo. Quantos anos? Que acabou em 2018, tem muito tempo. Mas de lá pra cá? Eu não namoro mais. Sabe o que eu acho legal? O que eu acho legal, que me deixa feliz? Ter romances. Que é o que me interessa, é o início. Depois não me interessa mais quando vem aquela intimidade que eu acho perigosíssima. Não só no relacionamento, como na amizade. Porque quando você fica muito íntimo da pessoa, você acaba falando o que você quer. Você acaba fazendo coisas sem ter um filtro. E isso não me interessa mais. Você não quer conhecer as pessoas como elas são. Isso não me interessa mais. Você quer conhecer... Não, mas olha só. Quando a gente está no início do relacionamento, a gente só quer mostrar o nosso melhor. Sim, é o que eu quero. Eu não quero acordar 8 horas da manhã para ir batizado da sobrinha que veio do sul. Me dá licença. Sabe? O que é isso? Mas é normal, eu sou feliz assim, as pessoas também. Então não há uma enganação. Não, quando a coisa começa a ficar, para mim, entediante, é porque não tá bom. A intimidade é perigosíssima. Até com amigos, eu tô te falando. Tem amigos, vai ouvir. Não, não vai ouvir, não vou ouvir. Meu ouvido não é para ouvir isso, vai despejar isso em outro lugar. Não é que a pessoa... Você se preserva demais. Claro, senão quem? Senão quem vai? Mano. Mas eu preciso, eu tenho filhos, sabe? Eu entendo. Eu não posso. Mas a vida é isso. Eu tô pra aqui discutindo mim, as escolhas dela. É, pra mim é melhor assim, eu já me casei. Mas você não tem medo? Não. Do futuro? Eu já tô no futuro. Deixa eu te falar uma coisa. As pessoas começaram, inclusive... Você viu muito. Sim. Você sabe disso. Espero. Você sabe. Com esse sorriso maravilhoso, você vai viver muito. Porque eu me preservo. Exatamente. Porque eu não vou entrar no porão da coisa pesada...
Não, eu fiz isso pela pessoa que eu era casada, pai dos meus filhos, era um casamento. Agora o início é bacana, tá tudo bem. E depois, quando... O início? 2 meses? É um pouquinho mais. É o tempo de uma paixão, pode ser até um pouquinho mais. Porque senão, Léo, não me interessa. Gente, não... Não, eu prefiro assim... Nunca eu nem imaginaria assim. Isso, tá? Desculpa. Mas eu já falei isso. Já falou? Eu não imaginava. Eu não imaginava. É, mas eu acho que é mais bacana, é mais saudável e é mais honesto. Sabe uma coisa da minha preocupação? Talvez porque eu sou gay, talvez. É terminar a vida sozinho. Sozinho, sem ter um parceiro, uma parceira? Uhum. E os amigos? Gente, pra mim, amigo, é um tesouro. Mas, cara... Mas é melhor sozinho, do que estar acompanhado e reclamando da pessoa do lado. Não, cara, eu não vou estar com uma pessoa que... ronca. Ah, não me respeitou. Ai, não, eu não tenho tempo. E outra, como eu fui acostumada... Você dormir junto é um problema pra você? Não. Não. E ronco? Poxa, pra todo mundo, né? Pra mim e pros 8 bilhões de pessoas da Terra. Barulho, não. Aí você vai viajar, quer descansar, e a pessoa emite sons. É normal. Fica acordado? Não, cara, eu já dormi no chão, já dormi... Beleza, dormi no chão. Não, eu tinha que dormir no chão porque o ronco era muito alto. Ah, bom. O ronco da pessoa era muito alto. Gente, mas que chão é esse? O chão do outro lado? Chão do hotel. Era um chão no quarto do hotel. É, não, eu me afastei um pouco. Ele tá vendo. E olha que tava um bom hotel aí. Sim, na paixão, isso a gente, ok. Depois que a paixão acaba, aí você... Epa! Eu acho que ainda tô nesse momento da paixão. É, a paixão faz você... A paixão é forte. Ela aguenta, é um rojão. Depois você fala, poxa, faz um tratamento. Vai bota... Aí depois, aí começa a cansar. Então, se você escolhe uma maneira de vida que para você é melhor, tá ok. E eu fui muito acostumada assim, sabe? A profissão que eu tinha não tinha rotina, eu viajava muito. Eu sempre fui mais acostumada a, sinceramente, fazer minhas escolhas. Eu escolho, eu não sou escolhida. É difícil isso. Ah, é? É. Até hoje? É. É. E como última paixão foi quando? Foi engenheiro? Achei que foi... Não. Depois teve gente. Teve gente. Mas como é que você conhece? Nos lugares mais inusitados. Um dia eu estava num restaurante com uma amiga e tinha um rapaz sozinho numa mesa. Que me olhou. E eu olhei também. Eu tenho vergonha de paquerar. Esse sorriso maravilhoso. Não abri. Não? Você eu não abre vergonha. Sorriso fácil, não? Não. Gente, esse sorriso, meu amor. Esquece, você conquista tudo com o sorriso. É, aí depois é bom rede social porque ele me achou por lá. Não precisou pedir telefone. E é fácil achar a tua rede. É. Né? É. Aí, porque antigamente tinha telefone. Quantos né? anos, rapaz? Quantos anos? É, a curiosidade. Uns 52. Ah, tá. Rapaz, é, eu falo rapaz, é. E assim, um dia eu fui, nunca vou à praia em Copacabana, fui no posto 6, à tarde com um amigo. Nossa! Pois é. Posto 6 é lotado, é a parte do Copanema. Dia de semana, eu fui dia de semana. Ah, foi dia de semana, tranquilo. É, e assim, eu não mas também não procuro, não. É quando acontece, sabe? E se não acontece, você sabe que bem. Vai acontecer também, né? Ou não. Cara, é Luma de Oliveira, desculpa. Mas não faz falta, Léo. É algo que, assim, eu sou uma pessoa, não é pelo meu signo, não. Eu sou muito mais, eu me divirto mais quando eu saio com amigos. Deixa eu te perguntar uma coisa. Ah, é porque tem ciúme, eu sou ciumenta. Ah, você é? Sou. Não, juro que eu nunca imaginava isso. Sou. Não, eu sou nunca pior. Imaginava tudo, menos ciúme. É, não, é um pouquinho pior que ciúme. Eu sou quase possessiva. Isso é feio, isso não é defeito nem é qualidade. É uma característica. Qual é o seu signo? Sagitário, que é tão legal, leve. Leve. Qual o motivo? Eu vou descobrir depois o motivo. Você era assim com Ike? Ciumenta? Obsessiva? Sim. Obsessiva, não. Mas eu acho que eu fico... Eu não quero fazer papel de boba. Talvez seja isso. Mas eu acho que o ciúme deixa a pessoa vulnerável. Eu acho que o ciúme... Você ia descer de um patamar que você está. Você entende? Mostra uma fraqueza que você não tem.
Você demonstrava essa fraqueza? Não é fraqueza. O ciúme é fraqueza. É algo que eu acho que isso é uma coisa mais de homem. O homem, ele não está muito com ciúme da mulher. Ele está falando assim, o que, que vão falar de mim? Entendeu? O homem é meio assim. Ele não está preocupado Entendi, com a mulher. Com a própria imagem. É, o que, que vão falar ele de tá mim? Ele está pensando no sentimento dele. Está pensando na própria imagem. É, eu tinha um namorado que ele falava assim, sua roupa está curta, comigo não sai assim. Ou seja, sozinho eu posso, entendeu? Com ele, porque isso... deixa ele vulnerável. Então, eu fui sacando. Cara, você deve ter enfrentado muito machismo. Ah, é. E não só machismo, como uma pessoa meio que tenta te diminuir. Isso é feio. Por quê? Por tentar diminuir, cortar um pouco tua asa, porque a pessoa fala assim... Corta a sua beleza. Não, talvez por ser uma pessoa querida nos lugares que eu vou. Aí centro das atenções. Isso incomoda. É, e aí a pessoa meio que te desmerece um pouco, sabe? Sim, normal. Você tá malhando, você vai assim, então te desmerece. Aí na segunda eu faço pior. Você faz o quê? Gente, eu sou uma criança com isso. É, a pessoa se achava muito. Pior que ele era bonito, mas ele acha... Gente, eu fiz uma bobagem. Isso é besteira, não vale a pena falar. Fala, que é uma agora criança. Tu fala, uma. Agora estamos... Tentou me diminuir, isso não é legal. Isso não é legal. Não é que eu ficava triste, não. Porque eu sou uma pessoa segura, eu falo, mas é chato. Só essa tentativa já é chato. Uhum. Não me desequilibra, mas já é chato. Aí, e ele adorava andar de bermudão, porque ia de bicicleta, pro arpoador, não sei o que lá. Aí um dia eu falei assim, isso é uma bobagem. Pensado, algo pensado. Estratégico. Aí eu falei assim... Poxa, quer depilar o peito? A pessoa nunca tinha pensado em depilar o peito. Vaidoso, ele falou, crítica, quero. Tinha uma crítica. Porque eu falava, pra que também vai sem camisa? Pra que também vai sem camisa? Tinha corpão? Hã? Tinha corpão? Tinha. Mas ficava reclamando da minha roupa, eu também me achei no direito de reclamar, mas eu não me incomodava. Era só pra ficar meio igual. Peguei a pior cera que deve existir na vida. Ele ficou com o peito empolado o verão inteiro. Mentira. Isso é maldade. Nunca mais. É maldade. Foi. É maldade. Foi. Maldade. Mas é uma criancice, entendeu? Eu não fiz nada. Ai, eu não sou vingativa. Mas é algo assim de você... Eu não acho normal um cara tentar diminuir outra pessoa, sabe? Seja claro com alguma... uma oratória, seja o jeito que Sim. ele trata, que seja olha... Seja com olhar, seja com... critica a sua roupa. Nem a mulher e nem o homem. Sim, cara, sim. Você tá junto, é pra ser parceria. Agora, pra eu ter um relacionamento, passa a hora da paixão pra ficar passando por isso... Você não passa. Eu não quero. Deixa eu te perguntar uma coisa. Época das supermodelos. Uhum. Eu quero saber hoje em dia. Você assistiu o documentário da Xuxa? Assisti. O que você achou? Quero sinceridade. Ué, não, a Xuxa era uma supermodelo, mas a Xuxa virou uma celebridade. Além. É, não infantil. Dá pra colocar. Não, tudo bem, mas eu quero saber o que você achou do documentário. Esquece que eu tô falando das supermodelos. Do documentário. Documentário em si. Qual foi a sua reflexão? Eu acho que. Foi positivo pra ela? Sim, porque mesmo que tenha sido positivo só pro lado pessoal dela, ela precisava falar. Uhum. E ela falou. O importa pra ela. Não sou eu, não é ninguém que fala assim, ah, será? Falou muito, falou pouco. Ela. E ela tá credenciada para chegar e falar, olha, eu passei por isso, não passei por isso, gostaria que fosse assim, isso foi bom. Era ela. E nós que assistimos, nós gostaríamos de ouvi-la. Senão a gente não iria assistir. Claro. Qual foi o seu contato com a Xuxa? A Xuxa é uma pessoa muito... Eu respeito muito ela. Como profissional e como pessoa. Ela sempre teve de uma forma ou outra presente na minha vida. Quando eu comecei a trabalhar, a gente tem praticamente a mesma idade. Porém, ela já era uma celebridade e eu ainda era modelo, viajando pela Europa, por tudo. Muito pouco. Uhum. Mas toda a carreira dela, assim, eu sempre meio por perto, observando, gostando... Eu tinha sobrinhas que adoravam as roupas dela e eu ia nas lojas. Ela tinha uma coisa assim, olha, um ano o presidente da minha escola, da tradição, falou assim, Luma, a gente está precisando de mais pessoas, era o pensamento dele, se é certo ou errado, não sei, de umas pessoas famosas aqui. Eu falei, oh, gente, aí ele falou assim, por que você não convida mais umas amigas famosas? Eu falei,
Uma ex-amiga famosa, não. Uma. Vou acordar uma. Tradição. Uma tradição. Liguei, não me lembro se eu liguei para Xuxa ou para Marlene, não me lembro. Eu falei assim, cara, uma. Ela topou. Eu achei que ela não fosse topar sair na tradição, porque eu imagino tantas ela escolas foi, quem, que é chamada. Quem foi homenageada por quem? Pela caprichosa. Sim, mas nesse ano ela foi para dar uma força para a escola. Né? Essa é a Xuxa que eu conheço. A tradição era uma escola pequena. Eu lembro ali naquela. Como é que é o nome daquela menina? Esqueci o nome. Que tem um monte de agência de carros. Ah, sim. Era quadra, mas as quadras são lá mesmo, na Intendente Magalhães. Intendente Magalhães, verdade. É o fervo, adorava. Então ela topou, ela saiu num carro, ela foi feliz da vida. Saiu num carro. Não faltava escola para a Xuxa sair. Claro. E ela não saía. Mas olha, ela foi. Então isso é um carinho, sabe? Que você não esquece. Não. E assim, ela foi pontuando algumas fases da minha vida. E que a gente sempre está por perto de uma forma ou de outra. Luísa Mourinho. É, também é uma pessoa que eu admiro. A Luísa era mais, eu a conhecia mais como modelo. Só fiz um trabalho com a Luísa, no Amazonas, para uma revista alemã. Nossa. É, Monique, Bete Lago. Bete Lago. Bete Lago. Sabe essas pessoas era assim? Grande Rio. Ela desfilou a Grande Rio? Deixa eu consertar uma coisa aqui que eu acho que eu não expliquei direito. Desfile de passarela. Não, tá. Verdade. Passarela, esses monstros sagrados. E eu lá. Então, Monique, Bete Lago, tinha a... Elas tratavam bem? Uma. Olha, tratavam, mas assim, eu acho que talvez não era um lugar para eu estar. Porque quando eu fui fazer um desfile maravilhoso, na época tinha uma tal da Fenite, em São Paulo, aí eu desfilei com umas meninas mais da minha idade, era uma coisa mais despojado, era mais alegre, era mais jovem. Porque quando eu desfilava com essas que já eram consagradas e tem uma diferença de idade, eu me sentia um pouco honrada por estar perto, mas fora, tímida. Fora do lugar. É, tímida. Inclusive, algumas confecções que eu experimentava roupa, eu ficava horrorosa com aquelas roupas, porque tinha um tal de um xale, peguei o maior bode de xale que eu não uso até hoje. É Sharpe. Porque eu era uma menina. Eu devia ter 19, 20 anos. E eram aquelas roupas com ombreira, com xale. Eu falava, meu Deus. Muitas bijuterias. Era anos 80. Eu acho que era tudo muito exagerado. E elas já eram mulherão em todos os sentidos. E eu me senti um pouco sem meu lugar. Aí eu comecei a desfilar com uma garotada. Que foi maravilhoso. Aí, num desfile desses da vida, o pessoal da Cosmopolitan alemã estava lá, me viu, me chamou. Aí eu estava no lugar certo. Porque antes, talvez, não que eu incomodasse, isso não, mas talvez eu me sentisse um pouco eu, um pouco aquém. Porque tinha diferença, entendi, sim. Entendi. Nem que fosse salário, os cachê, né? Tinha diferença. Não, com certeza. É. Eu estava só começando, eu era só uma menina. Elas já estavam batalhando há muito tempo. Então tinha a Veluma. A Monique. Monique. A Bete Lago. Bete Lago. A Xuxa. A Luísa. Não, Xuxa e Luísa não faziam esses desfiles que eu estou falando, não. Não. Porque, como eu te falei, a Xuxa e a Luísa, elas rapidamente... alçaram outro patamar. Sim, porque a Luísa teve uma coisa, eu acho que na sociedade, ela era garota de propaganda da Dijon. Ah, Dijon, lembro. Dijon era uma marca de jeans. De jeans. Então, Luísa fazia trabalhos através da Dijon. A gente tá falando outra língua para as pessoas, você sabe. Russo. Estamos falando russo. Mas faz parte. Ai, como a gente tá velho. Ah, menino. Eu sei de tudo isso. Lembro de todos esses nomes. Mas olha, mas é tão legal a gente, sabe, ter histórias. E hoje em dia eu penso assim, eu quero formar mais histórias. Aí vou eu lá pro meio de Goiás para ficar com as onças. Que louca. Aí fui, me despenquei. Fui ali pra região dos lagos, porque... Dos lagos, porque as baleias jubartes estavam indo para Abrolhos, todos os anos elas vão para Abrolhos, então elas ficam uma parte do tempo em Arraial do Cabo. Eu fui só para ficar vendo baleias jubartes, fui para o meio do mar, e elas são lindas. A maioria com os bebês. Com a lancha? De lancha. Ah, tá. Encontrou? Que a imprensa falou que eu estava no iate, eu estava numa traineira. Porque traineira é que vai atrás de baleia. A imprensa falou que você estava no iate? Aí você tem iate? Eu não. Não? Não. Ah, tá. Encontrei várias, todas estavam lá.
Todas que têm as baleias? É. Ah, tá. Faz parte do corredor migratório delas. Ai. Eu gosto dessa coisa de natureza. Mas mergulha não, é só ver de longe. Não dá para mergulhar do lado, porque... Ela vai te levar. São imensas. Loucura a minha pergunta. Mas eu fui pro mar, não fiquei só no quarto vendo, não. Eu peguei uma pousada que dava para ver, mas eu fui sim, numa traineira, fui pro mar. Até onde dava para ir. O que seus filhos acham dessas expedições? Eles adoram. E eu chamo o Olin, aí esse ano, eu faço aniversário em dezembro, eu quero Olin passar... tá com alguém? Tá. Tá. Uma menina maravilhosa. Casado, não? Não. O Thor é casado? Não, é. Acho que não. É, as mães são as últimas a saber. Se ele tá casado, eu não fui convidado. É. Mas o Thor é casado? Casado. É. Teve cerimônia? É, não, o Thor tá casado. Casou? É. Aí você, mas teve... Você, e você? Vocês têm... Tem alguma cerimônia ou não? Não. Agora, E o Olin também, eu falei assim, rapidamente sobre isso, você ser avó, eu queria voltar nesse assunto. Tá. Você, como é que você se vê como avó? E como é que você vai ser avó? Natural. Natural como a vida, como o rio que corre para o mar, os ciclos. Você quer muito presentes aqui, o seu primeiro neto, os outros netos? Vai ser como tem que ser. A vida sempre é assim, ela vai acontecendo, você não pode... Você não tem expectativa. Não, nada é previsível, sabe? Agora eu não estou falando só na minha parte, não, eu falo do mundo. Nada é previsível. Você quer o melhor, você quer união, você quer saúde, você quer as coisas que elas vão num curso natural. O curso natural, para mim, é isso. Meus filhos, netos, coisas de viagens que eu gosto, que eu tenha muita força para conseguir defender os animais que eu gostaria, que são todos. Porém, eu não crio tanta expectativa. Não é para eu me decepcionar ou não, porque, cara, é meio que você vai no vento. Escolha bons ventos. Sempre escolhi bons ventos. Você tem mais paciência com os animais? E interesse em relação aos animais do que com os humanos hoje em dia? Esse silêncio disse um pouco sobre mim. Sabe por quê? Eu sou uma pessoa que eu respeito muito a opinião alheia. Então eu deixo as pessoas falarem, computo o que me agrada e não computo. Eu tenho uma barreira ótima, não me serviu, tchau. Mas eu sinto que as pessoas, elas, não estou falando comigo não, nada pessoal, elas estão muito julgadoras umas das outras. Com a internet. Isso, a internet uma parte é boa, outra parte não é, então... Você aceita bem as críticas na internet? Você sabe que eu não tenho muitas críticas negativas, porque eu não me exponho muito também. Exato. Eu não fico muito em rede social. Sim. Eu tenho rede social, que bom que eu reencontrei algumas pessoas. Só para isso. E conheci outras pessoas. Perfeito. Mas assim, de ficar militando e tudo mais, eu tento ser o mais... Discreto. É, porque as pessoas, elas estão... Não violentas, mas elas também, elas estão passando por coisas na vida que eu nem imagino que seja, e elas podem estar agressivas. E não cabe a mim dar conselho, porque eu não quero também que fiquem me dando conselho. Então, eu tento levar tudo no modo saudável. Agradeço por pessoas legais que eu conheci e agradeço por pessoas que eu reencontrei. Que essa é eu fico sempre tentando tirar só a parte boa, porque tudo tem a parte boa. Então tudo. É só o que me interessa. Tudo. Eu vou no que me interessa. E se expor mais, não rola? Pra quê? Se eu precisar, quando eu me exponho mais, que eu peço ajuda pra algum animal que sozinha é difícil, eu tento ajudar sozinha. Eu tento. Quando eu não consigo, eu preciso pedir ajuda. Então, aí eu preciso... expor, eu preciso explanar a situação, porque eu vou precisar de ajuda, senão, não. Vamos ver os suas fotos? Vamos. Por favor, eu vou melhorar, eu juro. Mas você sabe que o objetivo... Eu vou dar uma foto gigantesca, quer essa foto aqui, vem cá. Olha que foto linda. Ano de homenagem a Bibi Ferreira. Isso. Essa sainha linda. Linda. Que ano foi isso? Cara, isso deve ter sido em 2003. Pode por ser. Aí, 20 por aí. Anos atrás. É. E você sabe... E pouquinha. Pouca, leve, pouco.
essas sainhas que eu descobria, elas são colares. Um dia estava andando eu em Manhattan, olhei uma vitrine, um manequim com um colar enorme. Falei, duas eu faço uma saia. Pronto. Você vê isso. Você consegue ter esse olhar. Aqui foi o ano do... Da Caprichosos. Caprichosos aquele de vermelho? Aquele último ano que eu saí. É, era uma fantasia que eu quis que fosse da cor daquele papel do Sonho de Valsa. Serenata de Amor. Serenata de Amor. Esse aqui é a única madrinha de bateria levantada aqui, mancada, Dona de Oliveira, festeja 15 anos de Sapucaí e tem companhia do marido. O Ike desfilou. Sim, mas o primeiro ano que ele foi o ano que a gente ajoelhou. Ah, tá. Tá. E o Thor também foi. No da Portela, o Thor foi comigo. Você é cercado de homens, né? Também. Não, você vê as outras musas, as outras, os outros ícones que a gente tem, tem muitas mulheres, né? Tem muitas filhas. Filha, filha. Tá. Você tem só filhos. Filho, é. É. A Xuxa é filha, a Monique. Sim. Monique tem filho e filha. Sim, a Luísa. A Luísa é menina. Só filha. É. Sim. Ah, não, tem filho também. A Luísa tem um filho. Tem sim, o Antônio. Tem um filho. É, exatamente. Tem, é verdade. Mas eu você lida bem, né? Também. Tô lindo bem com todo mundo. Não, é. Gente... As perguntas não tem nexo essa aqui. Essa aqui é o mesmo ano daquele. Mesmo ano, da Bibi. Não, da Bibi. Esse é da Bibi? É aquele que se abaixa? É, porque tá um pouquinho... Essa é você? Com sol. É, na quadra da Viradouro. Num desses anos aí, eu vou ficar... Lembra aquela foto da onça, que eu tô totalmente diferente? Sim, parece. É incrível. É. Depende da situação que eu esteja, vai mudando. Uma avenida só pra ela. Tem que melhorar isso, Luma. Ah, tem que. Tem que melhorar. Eu vou melhorar isso. Você. Tem que colocar uma coisa assim. Gente, olha isso, Luma. Vamos lá. Até pra mostrar pras vizinhas. Não consigo ver. Aqui é o laço da Portela. É. Mas essa casa é muito solar. Entra sol por muito não, mas eu vou arrumar um negócio que não... Só... Rainha do Povo. Sabe o que lembra aqui? Lembra a Juliana. É, o sorriso, né? Parece, você olhando assim, a Juliana Paz. É. Não é? É verdade. Isso é muito incomum. Você pretende um dia contar a sua história? Pretendo. Como? Eu tinha pensado num livro. Na pandemia, eu tinha conversado com um amigo meu que era jornalista, o Jackson Bezerra. Boa. Porque ele me conhece há milhões de anos. E tinha tempo para isso, mas eu resolvi... ajudar algumas pessoas e prestar atenção na imprensa, nas informações. Eu ia me alinhar. Olhar para fora e não olhar para dentro. Isso. Eu precisava estar atenta com o que estava acontecendo. Eu falei, ó, deixa o livro para lá que eu preciso estar atenta. E um livro da Luma de Oliveira? Mas todo mundo já meio que sabe. Só os amigos vão comprar ou eu vou distribuir. Desculpa, sabe por quê? Essa entrevista nossa, claro, foi muito boa. Você tem muita história. Tenho história, mas eu acho assim, não sei, eu mudei um pouco de pensamento, porque, por um lado, é bom as pessoas estarem se supervalorizando, ok. Mas tem um lado também que as coisas não estão mais tão interessantes. Eu não acho. Concordo com você nesse ponto. Concordo. Eu acho que você tem que pegar um ponto de vista da tua vida, sabe? É... Eu acho que livro, hoje em dia, até tá, meio que tá em desuso, né? Sim. Eu preferia que fizesse uma série, sei lá, juntasse outras mulheres ícones. Eu faria isso, sabe? Contando suas histórias. Sim. Uma série no Netflix, da Globoplay, do SBT Play. SBT vai ter. E eu tô falando com você porque eu admiro sua pessoa. Aquela assim, agora que vem a bronca. É, tô quieta aqui um tempo. Porque eu não sou de ficar dando entrevista. Eu sei que você... E você tá se autoavaliando o tempo todo. Você tá se questionando o tempo todo. Questionando, não. Você tá pensando todas as respostas. Não pensa. Você tá pensando. Mas então, eu sou um tipo de pessoa que tem outras como eu. Que não vai chegar e vai jogar... É, tem coisas que são íntimas. Nossa, isso se chama intimidade. Dá pra fazer uma série linda. Porque eu acho que tudo bem as pessoas serem assim, mas elas externalizam muito tudo. Hoje eu botei cabelo, hoje eu fiz. O mundo tá muito assim. Cadê o segredo? Normal. Cadê um pouco de intimidade? Para mim, eu acho que não. Tem certas coisas mas que. Mas aqui tá tudo bem. A gente não tá invadindo seu quarto. Não. Seu quarto tá arrumado? Tá. A gente podia ver o quarto. O quarto deve ser incrível. Não, só tem uma vista bonita. Não, para de ver. Tua cama é grande. Ah, é? Você não sempre sozinha na cama? Não.
Eu, hein? Me espalho bastante. Nada disso. Como foi a última vez que você dormiu com a acompanhada aqui na sua cama? Já tem tempo, porque não é qualquer um que vem aqui, não. Ué? Assim, não, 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 existem outros lugares, existem casas da pessoa. Casa? Olha, depois de um tempinho, sim. Mas por quê? Conheceu, já levou pra casa. Se total dura 4 meses, tem que ser pouco no terceiro tempo. Mês. É, até porque eu nunca fui dessa intimidade, assim, você, de logo, já virou melhor amiga. Mas qual foi a última vez que você dormiu acompanhando aqui? Já tem tempo. Quanto? Ah, não sei, não sei. 6 meses? A gente tá o quê? Em setembro? É. Pode ser. Pode ser. Foi eu não ano. Gosto, não. É. Mas eu não gosto. É assim, a minha casa é a casa dos meus filhos. Uma pessoa que eu tiver... Mas eles não moram mais aqui. Não. Mais intimidade, mas no meu coração eles estão aqui. Eles não moram. Alguém tem que avisar para o mundo que eles não moram mais aqui. É, perguntou se o Oli é casado. Eu falei, não sei. Vai ver, é. Não, é porque ele divide entre aqui, a casa da namorada e tal. Mas hoje mesmo eu estava falando com ele. Ah, então ele mora aqui? Também. Ah, tá. É. Então, corre o risco de ele aparecer aqui em qualquer momento. Pode à ser. Noite ele vai para casa da namorada. Ah, é? Vai, que é uma gracinha também. Qual o nome dela? Patrícia. Ah, você sabe o nome de todas? Todas, são duas. Todas, como se eu tivesse 8 filhos. Deixa eu te falar, hoje mesmo eu chamei, olha, eu quero passar meu aniversário no meio da floresta amazônica. Quando ele é seu aniversário? Dezembro. Aniversário de dezembro. É. Então, eles são bem parceiros. Ele vai contigo? Diz que vai. Amazônia? Eu gosto. Dezembro. Eu gosto. É. Calor lá é o ano inteiro. É o ano inteiro. Mas a minha casa você é assim, você já foi, óbvio, você fotografou. Já fui pro meio da floresta. A meio? Aquilo era no meio da floresta. Eu e a Luísa dormimos numa casa que não tinha luz elétrica. Nossa. Era um maquiador, eu e ela. Ela chegou no dia seguinte. Eu fui um dia sozinha num barquinho. Nossa. Com 2 fotógrafos, um cara e um maquiador, aquelas traineirinhas pequenininha que o garoto ia tirando água de dentro da canoa. Nossa. E eu achei qual que a chance de eu ir? Nenhuma. Qual a chance? Mas eu gosto. Achei bem bacana. Vamos achei voltar legal. Pra sala. Fora que o trabalho era lindo. Você usa essa mesa? Uso. Uso sim. Uso mesa sim. Mas enche a mesa? Ah, só em dia de aniversário, Natal. Tá. Você gosta assim. De festas? Não. Não gosto não. Sabe por quê? Não gosta de Natal, não? Eu gosto. Ah, então, festas. Eu tava pensando que era aqui. Não, festas, não, Natal. Não, Natal, sim. Festa de família, ok. Você junta todo mundo? É, junto. Ele vem pra cá? Junto. Ou às vezes viajam, às vezes... É... Bom, vou me jogar aqui. Ah, agora tá melhor, né? Eu tenho uma coisa assim, Léo, da minha casa. É o meu lugar sagrado. Então, as pessoas que vêm aqui, eu tenho que querer muito. Ninguém... Já deixei ali, não quero surpresa. Até porque minha casa não é caminho para ninguém. Ah, tava passando aqui, entrei na... Ah, eu moro em cima do morro para isso. Eu moro em cima do morro. Moro. Então... Ninguém passa por acaso? Não. Tem uma guarita. Tem uma guarita na rua. Né? Agora, eu quero agradecer, porque eu me sinto lisonjeado de você falar que você não deixa ninguém entrar aqui. Poucas pessoas. Muito sim, obrigado. Sim. É... Eu quis aqui prestar uma homenagem a você. Você sabe quanto eu te admiro. Você sabe. Você sabe que eu não botaria o nome da minha cachorra se eu não admirasse. Sim, sim, sim. É, minha cachorra que eu tanto amei. É, você postou um lado diferente seu. Eu acho que sua beleza continua incrível, assim, radiante. Você lembra o sol. Opa! Você lembra o sol. O seu sorriso lembra o sol. Coisa eu acho linda. Que é muito claro isso. Coisa boa. Você pretende viver até quando? Até eu ter bastante entusiasmo. É o entusiasmo que me move. Se um dia eu perder o entusiasmo, não tem porquê. Mas eu acho que esse entusiasmo vai me levar. Eu sou entusiasta. Eu não posso falar em número. Eu quero entusiasmo, que eu não perco. Quando eu falo que eu vou atrás da baleia, quando eu falo que eu vou atrás da onça. Isso tudo é entusiasmo, sabe? E é isso que me move. Isso é o bom da vida, é a cereja do bolo, para mim. Isso é o bom da vida. Isso é o bom da vida. É. Quando eu falo em bons ventos, esses bons ventos que eu procuro estar perto deles, é porque eles me jogam para frente, mas não é jogar para frente porque, eu tenho que ir. O dia se a vida tiver, né? Eu tenho que ir. Ah, não. Sabe o que é mais surpreendente?
que eu estou analisando aqui a trajetória, é que a mulher que foi para Marquês de Sapucaí com uma coleira com o nome do marido, não quer mais saber de homem. Não é verdade? Eu quero saber, sim. Não, eu só não quero é compromisso extenso. Limite de 4 meses, Luma. Não é limite, é a paixão. Se a paixão dura 6, eu quero só a parte que me interessa, que é a parte mais leve. Eu mereço. Eu mereço. Mas você não acha que é perigoso até falar isso aqui? Não. Que as pessoas não sabem. O cara que vai começar a sair com você, não. Sabe que vai ter um tempo de duração. Já sabe, já sabe. Ah, já, você já avisa? Já, não, já. Não é que eu aviso, ó, meu nome é Luma, o negócio é o seguinte, não é isso. Mas as pessoas já sabem direitinho onde elas estão pisando, e isso daqui não é conselho pra ninguém, isso é a minha vida. Porque algo que eu acho um pouco perigoso hoje, eu acho que muita gente tá muito carente. Então ela segue o que a pessoa tá falando. Pode não. Carência de, assim, tudo bem, se alguém entra numa rede social para dar uma aulinha de maquiagem, ok, mas de vida, que eu fiz isso, que eu superei, calma. Não, eu tenho carência à noite mesmo. Não, você não, você tem muita personalidade. Tem, mas eu tenho carência. Não, mas aí... Eu tenho medo de morrer sozinho. Você não vai ficar sozinho, você não vai. A Flávia vai morrer antes de mim. Quê? A Flávia é mais velha que eu. Flávia também igual você, por isso vocês se dão bem. Tem uma alegria, tem, sabe? De viver. Tem uma quebrada. Acho que você também só anda com gente que tem alegria de viver, né? Ah, sim. Eu sou amiga também nas horas mais escuras. Mais escuras. Sou. Mas você quer ver a volta por cima. É, eu vou ali tentar. Vamos sair dessa. Mas você tem muita alegria. Tem sim, você é animado, você batalha, você vai atrás do que você quer. Eu já te conheci assim. Eu quero, eu vou fazer. E pessoas que vão chegar perto de você, elas vão ser parecidas com você. O resto é tudo mentira. Cuidado que a cabeça da gente prega uma peça na gente. Ah, eu acho que aquela pessoa não está dando certo. Não perca tempo. Está te fazendo infeliz? Esquece. Deixa eu encerrar, vamos levantar para encerrar a matéria? Vamos. Eu queria encerrar do lado daquela, não, daquela imagem. Você é tua campeã. Não, daquela imagem, lá fora. Qual imagem? Da Santa. Ah, tá. Eu quero encerrar aqui, ó. Vem para cá. Olhem. O que é Amazon? É o nome de algum... Era uma música que música. Ele fez. Eu acho melhor você abrir a porta. Sim. A luzinha tá acesa? Tá. Olha, logo na entrada. Olha, o espelho é pra voltar, né? Ah, sim. O espelho na porta é pra energia, ó. Pum! Mas é, o Paulo Coelho tem espelho. É bom ter um espelho na porta. E olha isso. Ela eu fiz, mandei fazer desse tamanho por causa de uma promessa que eu fiz. Pra quê? Filho. Pra ele ficar... É assim, ó. Pronto. Para um filho ou para... É, eu tenho uma santa dessa bem pequenininha. E o Thor, ele estava passando por um momento difícil, que ele tinha quebrado a perna. Uhum. Aí, tem bichinho na casa, que a gente está no meio da floresta. Aqui é meio da floresta. Aqui é a floresta, é. Ui. Cuidado. Aí, deixa eu te falar, aí eu pedia para ele melhorar e tal, ele estava doente, tinha quebrado a perna, a tíbia. Aí eu falei, meu Deus do céu, olhei para aquela santinha, pedi tanto, rapidamente, ele melhorou, rápido. E aí eu fiz uma maior, ela veio lá da outra casa para cá. Olha só, as imagens dela, ela trata daquela maneira. Hã? Mas imagens, olha que coisa linda. É, não. Mas eu me lembro que essa imagem tá aqui desde... Tava na outra casa. Ah, tá. Tava na outra, então foi tem lá. Há 30 anos. Quantos anos você está no Thor? 32. Ah, tá. Mas é que eu não morei sempre aqui, eu já morei em outro lugar entendi, também. Entendi. É. Então vamos encerrar. Mais uma vez, quero... Imagina, né? Cara, que eu te amo, muito. Você obrigada, sabe, muito Maçuelo. Obrigada. É... Obrigada por todo o respeito que você sempre tem comigo e com as pessoas que estão ao teu redor também. Eu te olho. Eu tô sempre por perto. Eu sei. É importante pra mesmo mim. Mesmo quando eu não tô exposta, você tá por perto. É verdade. É porque interessa pra minha vida de pessoas que eu prezo, que eu gosto, sabe? É, não é assim, quando for, tá bom.
Olha o Cristo. Ah, sim. Olha o Cristo. Está no sovaco do Cristo. É o sovaco. Lá na tem um bloco de carnaval chamado... Sovaco do Cristo. Sovaco do Cristo, é justamente por aqui. É aqui. Que é no Jardim Botânico. Ali da varanda dá para ver melhor. É que o pessoal, que o cinegrafista não é do Rio. Aí ele, quando ele vê o Cristo, ele se emociona. É verdade. Você sabe que eu descobri, há uns 3 meses, que do outro lado da casa, a casa é pequena. Eu tô falando que o que é bonito é aqui a vista. Do lado esquerdo... Aquela ali é tua casa ainda. É. Ali é o quê? Uma quadra? É. E ali, no final da quadra, tem... Pequena. Eu vejo o Pão de Açúcar. Nossa! Você vê o Cristo e o Pão de Açúcar. E eu quero sair daqui. Eu quero ir pra praia. Ah, parou. Tá aqui uma nova fase da minha vida. Eu quero ir pra um apartamento. Eu quero ir pra praia. Se tivesse uma casa na praia... Deixa eu te falar uma coisa. Eu quero descer, se for uma casa, melhor. E ir pra areia. Vai lá pro Pernambuco, amada. Porque aqui eu não posso descer a pé. Aqui é sempre de carro. É, tudo bem, mas você não vai encontrar isso aqui. Eu adoro a sorveteria. Você não vai encontrar. Você quer perto do fervo? Eu gosto daquelas ruas, assim, tipo a Dias Ferreira, sei. Que é legal. Eu quero ir andando aqui. Dias Ferreira é uma das melhores ruas do Rio de Janeiro, lá no Leblon. No Leblon, eu acho legal. Tem uns lugares legais lá de sorvete, de torta. Mas você não vai encontrar um lugar desse tamanho. Não. E nem a vista que eu tenho aqui. Olha eu aqui, sem noção, querendo tirar isso. Desculpa, gente. Eu falo. Numa, só quero te agradecer. Você é linda. Imagina. Linda. Não me canso de enaltecer a beleza. E reverenciar tudo o que eu sinto por você. Quero te agradecer por abrir as portas da sua casa. Você acompanhou um pouquinho da casa da Luma, um pouquinho da história da Luma, um pouquinho da verdade. Sim. Dessa Luma, que vai das onças... Ah, sim. Ao anti-romance. É, vai tudo. Não, eu adoro, é o contrário. Eu adoro, eu gosto do romance. Mas só. Até a página 2. É, o livro tem 100 páginas, eu vou até a 12ª. São as melhores. Só isso. É, o final alguém conta. Boa. Luma de Oliveira. Beijo, amor. Obrigado. Obrigadão. Bom.